ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a debater os impactos ambientais, sociais e econômicos nos municípios que integram a bacia do Rio Paraopeba, bem como as violações de direitos humanos das comunidades atingidas, decorrentes do rompimento da barragem da mina do Córrego do Feijão, em Brumadinho, e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a nossa audiência pública. Então, mais uma vez, bom dia aos companheiros e companheiras. Nós vamos dar início, então, à nossa audiência, para também não comprometer as outras atividades que vocês têm aqui em Belo Horizonte. Por isso, gostaríamos da compreensão de todos e todas para procurarem um lugar para se sentar, se acomodar, para darmos início à nossa audiência. Nós vamos convidar as pessoas a tomarem assento na mesa. Vamos convidar a Verônica Ildefonso Cunha Coutinho, que é assessora da Secretaria de Estado de Governo, representando Olavo Bilac Pinto Neto, secretário de Estado de Governo. Vamos convidar João Márcio Simões, defensor público regional de direitos humanos, da Defensoria Pública da União, representando Renan Vinícius Soto Maior de Oliveira, defensor público da União, Secretaria-Geral de Articulação Institucional da Defensoria Pública da União. Tudo bem? Edmundo Antônio Dias Neto Júnior, procurador da República em Minas Gerais, representando Helder Magno da Silva, Procurador Regional dos Direitos do Cidadão, Procuradoria da República do Estado de Minas Gerais. Tudo bom? Gerlaine Cristina Diniz, especialista em políticas públicas, gestão ambiental, da Secretaria de Estado Adjunta de Planejamento e Gestão, representando nesta audiência Luísa Cardoso Barreto, secretária adjunta da Secretaria do Estado de Gestão e do Comitê Gestor de Pró-Brumadinho. Carolina Morichita Mota Ferreira, defensora pública, integrante do Núcleo Estratégico de Proteção aos Vulneráveis em Situação de Crise da Defensoria Pública de Minas Gerais. Joceli Jailson José Adrioli, dirigente nacional do MAB, do Movimento Atingidos por Barragem. Thomas Edson, da Comissão Movimentos Atingidos por Barragem. Joelízia Moreira Feitosa, também da Comissão do Movimento dos Atingidos por Barragem. Jefferson, custódio da Comissão também do Movimento dos Atingidos por Barragem. Jefferson... Nós vamos registrar as ausências do Procurador-Geral de Justiça de Minas Gerais, do Ministério Público de Minas Gerais, Antônio Sérgio Toné, que foi convidado, do Gério Patrocínio Soares, defensor público, também está aqui representado na mesa, Sérgio Pessoa de Paulo Castro, advogado-geral da União, da AGE, André Sperli Prado, promotor de justiça. A autora do requerimento dessa audiência pública, a deputada Beatriz Cerqueira, provavelmente não conseguirá estar conosco. Na noite passada, faleceu o tio da Beatriz e ela está envolvida, juntamente com a família, para tratar dos procedimentos do velório. Ela já ligou, ela vai fazer um esforço para passar aqui agora pela manhã. Então, daqui a gente manda boas energias para a Beatriz, grande lutadora, que Deus possa confortar, abençoar, possa estar com a família nesse momento difícil. Com certeza ela está feliz com a presença de cada um e cada um aqui. Com certeza ela lamenta profundamente pela perda do tio, mas também pela ausência nesta audiência pública. Neste momento, então, nós vamos fazer uma audiência onde nós vamos ouvir os atingidos e logo em seguida a gente passa para as instituições
presentes aqui nesta mesa. Acho que é importante e é fundamental que a gente não deixe cair no esquecimento depois de 10 meses do crime de Brumadinho, depois de lançar o relatório de CPI, o André Quintão também deve passar por aqui, depois de lançar o relatório de CPI no Congresso Nacional, apresentar às autoridades internacionais para que tome ciência do que está acontecendo aqui no Brasil, o que está acontecendo em Minas Gerais e o que está acontecendo com as famílias, né, da região de Brumadinho. Então, nós vamos iniciar a nossa audiência ouvindo o Joceli Jailson Antônio Adrioli, que é dirigente do MAB, no primeiro momento. Agora sim. Bom dia, atingidos e atingidas! Como é que é aquele grito que fala cansados? Na luta do povo, ninguém se cansa, né? Então, bem-vindo a todos e a todas atingidos que vieram de longe, né? Muita gente de vários municípios aqui da Bacia do Rio Paraopeba. Cumprimentar a todos vocês em especial. Parabenizar pela organização, pela luta, porque só a luta e a organização de vocês que vai garantir, de fato, justiça e os direitos a serem alcançados. Cumprimentar a Leninha aqui da Comissão de Direitos Humanos pela coordenação e todo o empenho da Coordenação de Direitos Humanos aqui na Assembleia Legislativa, né? Também a Beatriz Cerqueira, que não pôde estar presente, mas que fez o requerimento, está fazendo as audiências públicas nas comunidades também. A cumprimentar aqui as instituições, né, o Edmundo do Ministério Público Federal, a Carolina da Defensoria Pública Estadual, o João Márcio da DPU, também a companheira Gerlaine, que está aqui da CEPLAG e está representando o Comitê Pró Brumadinho, que foi instituído justamente para essa questão, e também a Verônica, que está representando a SEGOV, Secretaria de Governo, aqui, né, e os atingidos, Jefferson, Joelisa, né, o Thomas, e os demais que ainda vão falar depois. É fundamental o dia de hoje, porque hoje nós temos duas atividades muito importantes. Uma que é essa audiência pública, eu já vou falar dela e os objetivos que estão pensados com essa audiência pública. Dois, é na parte da tarde, uma audiência muito importante na Justiça Estadual, na sexta vara da Fazenda Pública, no qual nós sairemos em marcha aqui da Assembleia e vamos até lá. Inclusive está chegando ainda mais 10 ônibus que vêm para a parte da tarde, de atingidos de toda a bacia do Paraopeba, porque hoje vai ser discutida uma pauta fundamental no Judiciário. Para isso, tem aqui essa audiência pública, cumpre o seguinte objetivo na opinião do MAB: de nós construir uma pauta conjunta entre legislativo, entre executivo, governo, entre as instituições de justiça, Ministério Público Federal, Estadual, Defensoria Pública da União e Defensoria Pública Estadual. Com quem? Com os atores mais importantes, que são vocês, os atingidos organizados. Então, uma pauta conjunta com os seguintes pontos, e essa que é a primeira questão à mesa aqui, né, e todas as instituições, se todo mundo topa os seguintes pontos que os atingidos já levantaram em assembleias, nas comunidades, nas comissões, né, não é da minha cabeça esses pontos inclusive foram levantados agora numa luta que os atingidos fizeram trancando o trem lá em Mário Campos há 2 dias atrás, né, exigindo da Vale, que a Vale inclusive compareça hoje na reunião com diretores com poder de decisão e não só com os orelhas secas de advogado que eles botam para enrolar, para ficar enrolando, e assim já passou 10 meses, né? Então, quais são os pontos? Primeiro ponto, a garantia da continuidade das buscas pelas vítimas não encontradas ainda. A dor dessas famílias é muito grande. Então, garantir que não se pare as buscas
como já corre o boato por aí, é fundamental. Isso tem a ver com as operações do Corpo de Bombeiro, tem a ver com a pauta do mas tem a ver também com a Vale, que a Vale tem que dar condições para essas buscas, mesmo no período chuvoso. Então essa é a pauta número 1. Pauta número 2. Hoje, na audiência, a parte da tarde, vai ser discutido, porque a Vale já falou que quer cortar o pagamento emergencial. Ela quer garantir só para as comunidades que ela considera atingida, que é o Córrego do Feijão, o Parque da Cachoeira, Pires, são as comunidades que ela considera que a lama chegou. Então isso é muito sério, e nem todos dessas comunidades. Ela já está agora restringindo, dentro dessas comunidades, inclusive, o direito das pessoas. Então, esse ponto vai ser discutido hoje à tarde, porque o juiz e as instituições vão se pronunciar. E aí a pauta é o quê? Que o pagamento emergencial continue até a reparação definitiva de todas as famílias no Rio Paraopeba. E até eles devolverem o nosso rio de volta. Até não devolver o Rio Paraopeba de volta. A vida das pessoas, das comunidades, a Vale tem que continuar pagando. Porque não é esmola, é direito dos atingidos esse dinheiro. Não é esmola, é direito dos atingidos a garantia da alimentação. Porque se as famílias não tivessem recurso, vai vir mais fome para a bacia do Rio Paraopeba, porque eles destruíram a produção, eles destruíram a cultura, eles impactaram a saúde das pessoas e com certeza as pessoas estão gastando muito mais hoje do que antes desse crime. E portanto é um direito, e direito não se negocia. O juiz quer discutir critérios de como continuar isso. Nós topamos discutir critério, esse não é o problema. Porque eles têm falado, especialmente na imprensa, e a Vale tem pago patrocínios, anúncios, para tentar dizer que como tem pessoas com poder aquisitivo recebendo esse dinheiro, né, dá a impressão que todo mundo tem dinheiro sobrando no Rio Paraopeba e estão se usando da Vale. Nós não temos problema nenhum que retire-se os ricos dessa lista do pagamento emergencial. Não tem problema nenhum com isso. Mas não em nome dos ricos, retirar todo o povo que tem direito. Inclusive tem alguns ricos que têm direito também, que também foram atingidos, né? Então, portanto, nós topamos discutir critérios, sim, né? Mas nós não abrimos mão que o povo que tem direito, que é o povo sofrido de toda a região, tenha o seu direito cortado pela Vale, né, e negado pelo sistema, pelo juiz. Então nós vamos de tarde, está todo mundo lá, justamente porque nós não vamos recuar desse direito. Esse direito não está em negociação, na nossa opinião. Quem concorda, levanta a mão para nós ver. Aí, ó, a Assembleia dos Atingidos já aprovou, né? Depois nós vamos ver com as instituições aqui o que, que eles acham. Terceiro ponto fundamental é a garantia da assessoria técnica independente. Todos os municípios, as comissões já escolheram as entidades. Por que que a Vale está se negando a contratar as entidades escolhidas? Porque daí nós não temos as provas técnicas. Porque daí a Vale é que está contratando os laudos para dizer que a água está tudo bem, para dizer que não vai ter problema de saúde. E a gente sabe na prática os problemas que já estão acontecendo, da contaminação, das diarreias, dos vômitos, de dor de cabeça e tudo mais, por motivo dessa água contaminada. E portanto, assessoria técnica é um ponto fundamental. As instituições de justiça já construíram, já classificaram as entidades já foram escolhidas, já apresentaram os projetos técnicos, plano de trabalho, mas a Vale quer cortar. E quer cortar principalmente as equipes técnicas, ela quer um número reduzido de pessoas para não dar conta de atender todo mundo, e quer cortar os laudos independentes.
essa parte, a Vale na negociação, não está aceitando. Por quê? Porque daí os atingidos, através das entidades, vão contratar institutos confiáveis para fazer laudo de água, de peixe, de contaminação. E não essas entidades comprometidas com a Vale. E nós não estamos aqui insinuando, não. A CPI dessa casa aqui da Assembleia comprovou que o laudo pela Tudisud que a Vale pagou era falso. E essa é a prática da Vale. Então nós não confiamos nos laudos da empresa, não é porque nós somos desconfiados. Nós não confiamos porque a prática dela mostra. É uma prática criminosa. E nós não vamos aceitar laudo feito pela empresa criminosa dizendo que está tudo bem com o Rio Paraopeba. Então, assessoria técnica é um ponto fundamental. Quem concorda, levanta a mão com esse ponto. Quarto ponto fundamental, que envolve além dos atingidos lá da beira do rio. Envolve todos os atingidos da região metropolitana, que é o ponto da água. Nós sabemos, pelos dados da Copasa, que vai ter escassez hídrica se não for restabelecido as obras de captação no Rio Paraopeba. Já foi negociado, a GE, o governo já apresentou uma série de projetos através da Copasa, de um ponto alternativo de captação de água para a região metropolitana. E a pauta é a seguinte, que essas obras sejam garantidas, porque eles já estão gastando o estoque da região metropolitana de água e já prejudicaram o Rio das Velhas. Então, inclusive, que seja feito um plano de reparação do Rio das Velhas e que seja garantido essas obras com celeridade. Por quê? Porque senão vai ter racionamento de água em toda a região metropolitana. Vocês sabem qual foi a proposta da Vale na última audiência? A proposta da Vale foi o seguinte, que já, inclusive, devia ter sido feito, era retomar o ponto de água contaminado lá em Brumadinho para jogar para o sistema da região metropolitana. Então, a Vale teve a cara de pau de, na reunião, propor de botar a água do Rio Paraopeba contaminada no sistema de água de toda a região metropolitana. Isso foi rechaçado na hora pela Copasa, por todos os órgãos de governo, pelas instituições de justiça, mas essa é a capacidade da Vale. E ela conseguiu isso no Rio Doce. Vários estão captando água do Rio Doce e tomando água contaminada. Nós provamos que as pessoas estão contaminadas com metal pesado lá na bacia do Rio Doce. E isso aqui nós não vamos aceitar na região metropolitana, não. Aqui eles não vão botar água contaminada nas torneiras das casas do povo, porque especialmente os mais pobres, que não têm dinheiro para comprar água mineral, vão ser os mais prejudicados. Então isso não está em negociação. Vai ter que restabelecer a captação de água da região metropolitana com água de qualidade para toda a população, como sempre foi a água da região metropolitana. Inclusive, nós vamos ter que fazer muitos eventos sobre esse tema da água, porque as mineradoras estão destruindo com todo o sistema de água dessa região, que é uma região riquíssima em água, mas que daqui a uns dias, se continuar assim, nós podemos sofrer um grande colapso, né, de água na região. Aprovado esse ponto da água também? Muito bem. Quinto ponto, fundamental. Tem uma questão emergencial que é muito séria, que é a pauta dos agricultores, dos pescadores, daqueles mais pequenos que dependem da beira do rio, extrativistas. Então tem uma série de situações de pessoas que dependem da produção da beira do rio, mas que a Vale não quer reconhecer por hora. Nós estamos exigindo que a pauta dos agricultores, dos pescadores, seja atendida, que tenha uma verba imediata de 30 mil reais, que é o que nós garantimos lá em Mariana, inclusive, né, que seja pago aqui também para pagar parte das dívidas que o povo tem, que está endividado, que não consegue, né, se defender hoje pela situação criada pela Vale. Então, a pauta dos agricultores, que é uma pauta além desse ponto, seja atendida imediatamente também. Levanta a mão quem concorda com esse ponto também. Aí, uma salva de palmas. Sexto ponto.
que é fundamental. Tem vários pontos que estão sendo tratados nas comunidades e tal, que a Vale acorda e depois ela discorda, que são os pontos chamados emergenciais. Água, garantir fornecimento de água nas regiões contaminadas, que ela parou, já cortou em vários lugares. Então, retomar água potável nas comunidades, né? Já foi feito lista, já foi feito levantamento. Continuar resolvendo os problemas de saúde que vai aparecendo, inclusive o tratamento psicológico, etc., das famílias. Então, são os pontos emergenciais, que não tem como esperar, que tem que ser tratado urgente. Agora ela está criando mais atingido, né, nas obras lá do Pires, e nessa obra de captação de água, né, a Vale não quer pagar o mesmo valor do que está pagando em outras comunidades, né, as famílias lá da ponte, como é que é o nome da comunidade lá? Onde está sendo feitas as obras para captar água, né, teve um decreto inclusive de desapropriação, e a Vale não quer pagar, quer pagar uma mixaria para as famílias atingidas lá. Então, isso são pontos emergenciais que devem ser respeitados e tratados com todos atingidos. Quem concorda com esses pontos, levanta a mão. São as pautas emergenciais. Sétimo ponto fundamental. Sétimo ponto fundamental. E aqui está o Comitê Pro Brumadinho, está a Segov, as instituições de justiça e a Assembleia. Nós comprovamos já nos 40 anos de história que tem o MAB em todo o Brasil, que não dá certo, nada vai dar certo e funcionar, se não ser garantido a participação dos atingidos em todo o processo de decisão. Então, o sétimo ponto é a garantia de participação dos atingidos em todos os processos de decisão sobre as nossas vidas. Isso é fundamental, porque a assessoria técnica é para nos auxiliar. Os órgãos representantes dos atingidos institucionais representam os atingidos. Mas no tema direito, tem que ter a participação direta dos atingidos e atingidas. Então nós queremos a participação em todos os espaços de decisão sobre a vida dos atingidos, nós queremos a participação dos atingidos diretamente. Concordamos com esse ponto ou não? Muito bem. Então, essa garantia nós queremos ter. Então, se tiver o próprio comitê Pro Brumadinho, nós já reivindicamos que tem a presença dos atingidos, né? Nas audiências, nós estamos participando das audiências com o juiz, mas sem poder de fala, né? Quem está falando só é as instituições que estão reconhecidas no processo. Então, hoje nós vamos apresentar uma pauta ao juiz lá, que é um pedido para a Associação Nacional dos Atingidos por Barragens, que é o CNPJ Nacional, para ter presença e fala nas audiências judiciais, para ter a fala direta dos atingidos representados pela Associação Nacional dos Atingidos, lá na Sexta Vara. Então, em todos os espaços de participação, de decisão, nós queremos presença de atingidos para levar a experiência de 40 anos de história dessa luta dos atingidos no Brasil. Pode ser por aí? Isso aí. Oitavo ponto, né, e com certeza tem vários outros pontos, mas oitavo ponto para daí passar aqui essa introdução. Aqui nessa casa, há 5 anos, nós já estamos discutindo um projeto de lei para garantir uma lei estadual para garantir direito dos atingidos. Porque hoje um dos problemas da negociação na justiça é que não tem marco legal específico sobre os atingidos. Então o MAB já propôs, vários deputados já propuseram aqui projetos de lei que trata do direito dos atingidos. No governo passado, tinha um projeto do governo aqui na casa. Então, nós queremos fazer um pedido à Segov, especialmente, que está aqui, para levar, porque esse projeto foi arquivado quando mudou o governo, foi arquivado, ele é automaticamente arquivado. Então, o governo atual tem que desarquivar esse projeto aqui,
Porque ele já está sendo pronto para ser votado em primeiro turno. Ele passou por todas as comissões. Então, esse é um pedido que a gente faz à Segov para levar essa pauta urgente, para desarquivar, porque daí já estaria pronto para votar amanhã aqui na Assembleia a lei que garante direito dos atingidos. Além da Segov desbloquear, nós se prevenimos também e botamos em pauta via as comissões e os projetos de lei dos deputados que já estava tramitando aqui, a lei dos atingidos. Já passou em duas comissões, já foi aprovado. Na Comissão de Constituição e Justiça, se eu não me engano, é esse o nome? É. E na Comissão de Trabalho. Ontem foi aprovado na Comissão de Trabalho, inclusive com um substitutivo muito bom. Tem mais uma comissão que vai passar para ir para a votação de toda a casa. Então nós também queremos fazer o pedido para a Leninha, reafirmar aqui a importância da celeridade para ainda esse ano ser votado e aprovado e sancionado pelo governo uma lei de garantia dos direitos dos atingidos e atingidas, para o juiz ter mais força na decisão. Porque se tem a lei, não tem conversa. Cumpre-se a lei. Hoje, como essa lei não existe, o juiz tem que ficar juntando provas técnicas, um trabalhão danado, e a Vale recorre na segunda instância, e aí nós ficamos desprotegidos. Então, se os atingidos concordam com essa lei, levanta a mão, de ter a PEAB aprovada aqui na Assembleia. Então, esses 8 pontos, são 8 pontos fundamentais que a gente propõe aqui nessa audiência pública, que seja construído um documento conjunto de todas as instituições que estão aqui, aprovando esses pontos, para esses pontos ser levado à resolução completa. E hoje à tarde nós ter mais força perante o juiz da sexta vara também, para garantir que esses pontos apresentados aqui sejam garantidos na negociação, né? E que isso vai, não vai resolver todos os problemas não, porque ninguém vai devolver a vida das pessoas que foi ceifada por esse crime. Ninguém vai devolver as sequelas que as famílias tiveram por causa disso. Mas é a mínima pauta para uma reparação justa. E a punição dos culpados está sendo tratada na esfera criminal, nós não podemos esquecer. Nós não vamos abandonar, que a CPI aqui da casa provou que foi crime, a CPI da Câmara Federal provou que foi crime, a CPI do Senado provou que foi crime, e, portanto, os criminosos têm que ser punidos. E nós não vamos largar o pé dos criminosos até esse crime não ser punido. Viva a luta dos atingidos e atingidas! Obrigada, Joceli. Nós vamos registrar a presença do Jadir de Assis, que ele é assessor de gabinete da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Queríamos convidar para a mesa a Cláudia Regina Brandão, que é da Comissão de Atingidos lá de Mário Campos. Cláudia Regina Brandão. Agora nós vamos ouvir o Tomás Edson, que é também da Comissão do Movimento de Atingidos por Barragem. Ei. Bom dia a todos atingidos e atingidas. Ei, só. E em nome de todos atingidos, gostaria de agradecer, né, não menos importante, a comunidade Santa Isabel e Citrolândia. Então gostaria de, né, primeiramente agradecer a oportunidade na mesa aí, em nome de todos, agradeço aí o Jô, que é um representante legítimo aí dos atingidos, que luta por essa luta do atingido há anos e anos. Então, nada mais do que uma pessoa com uma grande, né, um grande conhecimento. Mas eu gostaria de falar aqui, pessoal, é a importância da luta do atingido e da atingida. Uma vez que o crime acontece e a Vale até hoje troca, né, os valores, ou seja, coloca o atingido como criminoso e ela como a vítima.
Isso que a justiça tem que reconhecer o mais rápido possível, porque pessoas estão morrendo, pessoas estão sendo contaminadas, e assim quem fica prejudicado é o povo de toda a bacia do rio Paraopeba, da bacia do rio Doce, da região metropolitana, ou seja, é ser humano que estamos falando. A questão de nós vivemos em uma região com um grande risco de enchente, sabemos que a colônia Santa Isabel, a região de São João Joaquim de Bicas, lá em Juatuba, Mário Campos, várias regiões, em Brumadinho no centro, são regiões que têm um risco de enchente muito grande, e com isso a poluição será assim, às vezes pior do que o dia 25, porque sabemos depois do dia 4 aí, ó, depois de 4 anos do crime lá de Mariana, a contaminação vem mais do que dobrando, e assim as pessoas sendo contaminadas. Na Fiocruz, fizeram lá laudos, aonde constatou realmente a contaminação do rio Paraopeba. Na paralisação da linha do trem, há 2 dias, a Vale soltou uma nota falando que a linha lá não pertence a ela, que ela não transporta minério lá. Ontem fizemos uma reportagem com 2 moradores da região sobre as doenças, a água, sobre tudo que está acontecendo. Pessoas tendo diarreia, tendo vômito, tendo coceira no corpo. E a Vale soltou uma nota falando que o rio na nossa região não é contaminada. Ou seja, ela está vivendo em outro mundo. Então, o que eu quero dizer aqui, para as autoridades, para a justiça, que esse povo que está aqui hoje, é o povo que representa um país que vai ser cada vez mais contaminado. A questão do emergencial, tem muita gente que acha aí, né, não dos atingidos, mas a da Vale mesmo, acha que a Vale é uma mãe para o povo. Mãe é uma cidade igual Brumadinho e Mariana que colocou a Vale no mundo. Então, se nós não abrirmos os nossos olhos, não é a questão do emergencial, não é a questão só de ter uma água nesse momento de crise, nesse momento de crime, nesse momento de impunidade. Mas é o direito de um ser humano que escolheu isso. E as pessoas que estão lá ainda, debaixo daquela terra, daquele barro, daquele crime, vão continuar ali? Então a minha palavra é: vamos fazer de tudo para que amanhã não fique mais uma nação cada vez mais cuidando dos mortos, dos feridos. Vamos lutar para que possamos ter os nossos direitos. E que hoje de tarde, lá no TJ, o juiz escute a voz do atingido, porque a voz do atingido é a voz do brasileiro que está sangrando nesse barro, nesse crime, que cada vez mais é uma empresa que comete. Então, para concluir, pessoal, sabemos a importância, o Jocely já falou tudo e mais um pouco, mas é a questão da doença, o emergencial, pessoal. É uma questão nesse momento para minimizar os prejuízos. Lá tem pessoas que têm câncer. Lá tem pessoas que cuidam da sua saúde com doenças crônicas. Lá tem pessoas lá, portadores de Hanseníase, que já teve a criminalidade, a discriminação, e até hoje vive esse preconceito. Vamos acabar com isso. Vamos dar uma oportunidade para o ser humano, pelo menos, ter a dignidade de comprar o seu pão, ter o seu trabalho e ter o seu direito em mão. Então, o meu recado é esse. Águas para a vida! Muito obrigado, agradeço a todos a oportunidade, e a luta fica aí. Cada vez mais, se eles não pararem, o atingido não vai parar. Até quanto? Até sempre! Obrigada, Thomas. Nós vamos agora ouvir Joelízia Moreira Feitosa, que também é da Comissão do Movimento de Atingidos por Barragem. Boa tarde a todos e todas. Bom dia!
Bom dia a todos atingidos e atingidas. Nós estamos aqui num dia de muita importância para a nossa luta. Nós precisamos sermos reconhecidos como atingidos. Eu quero dizer que ninguém aqui pediu para ser atingido. Nós não esperávamos por isso, nós não estamos aqui na expectativa de levarmos alguma vantagem financeira. Muito pelo contrário, nós tivemos as nossas vidas, os nossos planos, os nossos sonhos, os nossos projetos de vida arrancados. Estávamos nós no nosso canto, à beira do nosso rio, na nossa vida, na nossa rotina, no nosso trabalho. Dependíamos do rio para o nosso lazer, para cuidar da nossa vida, para sobrevivermos pela pesca, pela agricultura, pela criação dos animais. Veio esse monstro da Vale, com esse monte de lama tóxica, acabou com nossos planos, os nossos sonhos, as nossas vidas estão reviradas pelo avesso. Ontem fizeram 300 dias do crime da Vale. Hoje são 301 dias. O que mudou? O nosso rio está contaminado. A nossa vida pelo avesso. E nós temos ainda que lutar para sermos reconhecidos como atingidos, porque a Vale dificulta. E de uma certa forma, nesse momento, porque nós não temos legislação que nos defenda, que nos proteja, nós temos que lutar dia e noite para termos os nossos direitos minimamente atendidos. Nós vivemos diariamente com o sofrimento das pessoas adoecendo, com problemas de pele, com dor de barriga, com dor de estômago. Pessoas que já tinham doenças graves, tendo seu quadro de doença piorado. Essa água aqui, minha gente, me empresta essa garrafa de água aí, por favor. Essa água aqui, meu povo, é a água que nós estamos recebendo para beber, para cozinhar. E essa água ainda está limpa, porque muitas vezes ela vem muito, muito em condições piores. Essa seria uma água em condições de ser usada. Então, hoje, nós temos que desembolsar do nosso bolso recursos para comprar uma água mineral. O pequeno agricultor, o pequeno comerciante está jogado às traças. Não foi reposto ainda o que foi perdido com os animais, o que foi perdido com o investimento na agricultura. E aí, em dezembro, é o último pagamento emergencial. E eu digo, o que a Vale fez até agora para reparar os seus danos? Nada. Porque a Vale é uma criminosa. E são 301 dias e ninguém foi preso. E nada mudou. A outra companheira é de que município, minha companheira? Do Tijuca, perto de Brumadinho. Essa água aqui é de Betim. E essa água que nós somos obrigados a comprar. Então, a nossa luta é muito grande, porque nós temos direitos fundamentais. Quero relatar aqui à mesa, quero fazer a denúncia aos representantes do governo e principalmente aos deputados que estão aqui carregando a nossa luta e acompanhando o nosso desespero. A partir de janeiro, nós não temos condição de comprar a água mineral. Como vai ser? Porque esse dinheiro não vem para cobrir de longe, minimamente, toda a nossa perda. Mas nós precisamos lutar para garantir o nosso dia a dia. Então, nós temos os nossos direitos privados, né? Nós somos privados do direito ao trabalho. Estávamos nós no nosso canto, pescando para sobreviver, não podemos mais. Plantando para sobreviver, não podemos mais. Nós não temos mais direito à saúde. Nós não temos direito ao lazer, porque o rio era para nós a nossa fonte, o nosso refúgio, a nossa tranquilidade. É o que dava a nossa saúde mental. E hoje, além dos problemas de saúde física, nós temos que conviver com as pessoas desorientadas, perturbadas. E a bacia do Paraopeba não é reconhecida como atingida. Minimamente querem reconhecer Brumadinho. Nós solidarizamos, lutamos junto com o povo de Brumadinho para que eles sejam respeitados como atingidos, mas toda a bacia do Paraopeba está sofrendo. E o pior sofrimento é aquele que não é visto,
porque nós nem somos estatísticas. Diariamente morrem pessoas de depressão, de tristeza, porque a tristeza mata. A fome mata, mas a tristeza, ela mata muito mais, porque ela tira de nós a coragem de continuar e de persistir. Então, meus companheiros e minhas companheiras, atingidos e atingidas, diante disso, nós não devemos ficar silenciosos, nós não devemos nos calar e nem podemos, porque nós devemos, em respeito, em solidariedade, aquelas famílias que estão sofrendo imensamente em Brumadinho, a perda dos seus familiares queridos, e também ao nosso sofrimento dentro dos nossos lares diariamente, porque em janeiro nós não sabemos como o nosso povo vai comer, como o nosso povo vai beber. Então vamos lutar, não só pela manutenção da indenização emergencial, mas pelo respeito a todos nós mineiros, a todo o povo que tinha rios, tínhamos orgulho de termos uma bacia hídrica rica, já perdemos a bacia do Rio Doce, já perdemos a bacia do Paropeba, corremos o risco de ficarmos sem água a qualquer momento. Então a nossa luta não é só por nós. Se os mineiros e os brasileiros tivessem consciência do tamanho do impacto que esse crime da Vale e outros tantos que acontecem há muitos e muitos anos e estão calados em silêncio, estariam todos nas ruas se juntando a nós nessa grande luta. Porque nós não precisamos de uma empresa rica e milionária em cima do sofrimento de um povo que luta para sobreviver. Porque essa Vale, ela é o quê? Exatamente, meus companheiros. Então, nós vamos continuar nessa marcha, nessa grande luta. Não vamos desanimar, vamos ser persistentes. Vamos mostrar para essa gente mineira, para essa gente brasileira, que aqui na bacia do Paropeba e na bacia do Mariana, nós não vamos aceitar e não vamos nos calar a essa Vale criminosa. Aqui vai ter lei, sim. E nós vamos ser respeitados. Legitimamente na justiça e politicamente pelos órgãos, pelos governos, pelos poderes institucionais, que todos assumam a sua parcela de responsabilidade. Estamos juntos nessa luta, não vamos soltar a mão de ninguém. Vamos à luta. Muito obrigado, companheiros e companheiras. Que Deus abençoe nessa nossa grande jornada. Muito obrigada. Obrigada. Joelízia, a gente queria convidar ainda, lá de São Joaquim de Bicas, a Sirlene Dias, que também é da Comissão de Atingidos, bairro FEMIG. Queríamos registrar também, acabou de chegar o deputado Celinho, do Sintrocel, presidente da Comissão do Trabalho aqui da Assembleia, a gente agradece também sua presença. Sirlene Dias, poderia vir à mesa, por favor? Isso, então pode achar um cantinho aí, que daqui a pouco você vai falar. A gente queria também ler os cartazes ali, as pessoas podiam só para a gente registrar. A Vale destrói, o povo constrói. Joatuba lutando pelos nossos direitos. Os pescadores de Joatuba querem o Paraupeba de volta. Justiça já. Não desistimos dos nossos direitos. Nós da comunidade Tejuco somos visíveis. Queremos assessoria técnica, a EDAS Tejuco. A comunidade de Tejuco também, só baixar mais um cartaz ali. A comunidade do Tejuco merece respeito. Não desistimos, a Vale destruiu, o povo constrói. E assim nós vamos lutando. Nós vamos ouvir agora Jefferson Custódio, que também é da comissão do Movimento de Atingidos. Boa tarde a todos e todas. É muito importante a gente estar aqui ocupando o espaço que é nosso, que é a Assembleia Legislativa, que é a casa do povo, da onde é feita a lei para o povo. Porque sem povo não existe lei. E essa luta nossa, ela está começando agora. Ela é uma luta que a gente está lançando os primeiros tijolos para a construção de um Estado que seja democrático, que respeite a nós atingidos, que respeite as comunidades como Córrego do Feijão, Tejuco, Brumadinho e toda a bacia do Paraopeba.
porque todos nós somos atingidos por essa empresa assassina, porque nós não fomos à lama, mas a empresa levou a lama até dentro das nossas casas. Quando levou os nossos parentes, nossos entes queridos, quando ela impôs o luto, a minha família, por exemplo, a gente perdeu dois familiares, minha avó e minha tia. Minha avó tinha 57 anos, minha tia tinha 35 anos. E assim como eles, vários outros trabalhadores morreram e vão morrer ainda. Por quê? Porque essa empresa, ela nega o básico. Em Córrego do Feijão, por exemplo, a gente ainda não tem nenhum laudo, a gente não tem nenhum estudo, a gente não tem nada, a gente não tem base nenhuma. Assim como a água do Tijuco está aqui, ó, dessa cor, a do Córrego do Feijão está um pouquinho mais clara, mas é a mesma água suja. E o que, que a empresa tem feito? Nada. Ela não faz nada, porque para ela é mais fácil ela delongar na reparação do que ela evitar que o dano ocorra. Porque foi assim que ela fez com a barragem e vai ser assim que ela vai continuar fazendo. Se a nossa luta não for uma luta única, coletiva, pelos direitos de todos iguais, essa empresa vai continuar vencendo. Nós não podemos deixar que essa empresa vença, porque ela viola todos os direitos, principalmente os direitos constitucionais. Ela violou o direito de ir e vir das pessoas, tirou a renda, tirou trabalho. Todos os direitos foram violados e ela parece sair impune de todas. Por isso, nós todos aqui hoje, nós temos que continuar lutando, como esse primeiro tijolo que nós estamos lançando, que venham outros e que nós sempre estejamos juntos para construir um plano de reparação, para construir uma luta coletiva, para construir leis que protejam as pessoas, para que Mariana e Brumadinho não se repitam nunca mais. E para que nós, atingidos, sejamos reparados, mas não reparados da forma que a empresa quer reparar, mas da forma que deve ser reparada, o que é justo. Porque nós nunca pedimos nada para a Vale, mas a Vale sempre levou tudo de nós. Bem, obrigada, Jefferson. Vamos ouvir Cláudia Regina Brandão, que também é da Comissão de Atingidos de Mário Campos. Bom dia, companheirada. Pois é, eu sou lá de Mário Campos, estou representando os agricultores. E lá para a gente, a Vale tirou tudo, né? Porque água é vida. E para quem planta, o principal instrumento é a água. Sem a água, nós não somos nada. Então, assim, além dela ter tirado a água, ela deixou uns brindes para a gente, né? Deixou os metais pesados, deixou o barro, a poeira que a gente engole e respira todos os dias. Então, todos os dias, a gente não pode deixar de lutar, entre outras coisas que os companheiros também falaram. Então, eu peço que vocês cantem comigo aquela musiquinha. Vale assassina, a Vale mata rio, mata peixe, mata gente. Vale assassina, a Vale mata o rio, mata peixe, mata gente. Hoje eu espero que lá no TJ o juiz tenha uma posição positiva para a gente. Bom dia para todo mundo. É só mais uma palavrinha. Se tiver alguém jovem sentado e puder dar lugar para os idosos, nós temos muitos idosos em pé, tá bom? Obrigada. Obrigada, Cláudia. Aí, Cláudia está dando orientaçãozinha para o pessoal mais idoso ter um lugarzinho para sentar, os mais jovens cederem os lugares. Vamos ouvir Sirlene Dias, que é também da Comissão de Atingidos, lá de São Joaquim de Bicas. Bom dia a todos. E a nossa denúncia também do FEMIG, nós também estamos aqui para lutar pelos nossos direitos, que foi tirado da gente quando aquela Vale desceu com aquela lama destruindo o nosso rio, destruindo o nosso lazer. Porque ali no FEMIG, todo mundo usa a água da cisterna, não tem água encanada, nós não temos condições de vida boa, porque nós não temos uma energia boa. Todo mundo sabe que ali a gente usa é gato, né? E é cisterna. Como a Vale passou ali destruindo tudo, ela trouxe para nossas vidas, foi contaminação.
que já começou a dar ferida em várias pessoas. Eu sou uma delas que estou com as feridas no corpo. Meu pescoço está com umas feridas que eu não sei o que, que é. Coça, a única coisa que todo mundo fala é a contaminação do rio Paraopeba. Está aqui, todo mundo vê, todo mundo pode ver, sabe? Então, a Vale sempre fala que nós podemos consumir a água da nossa cisterna, mas ela não quer levar nem um litro para dar para sua mãe, para dar para o seu filho. Ela quer que nós, atingido, consumimos. E isso, pessoal, não é certo. Todos, é que nem o Jocely fala, todos atingidos, um atingido saber a força que ele tem, ele ia para a rua lutar pelo seu direito. E eu estou aqui em nome da minha comunidade lutando pelo direito de todos, não só meu, mas de todos atingidos ali. Obrigada, Sirlene. Nós vamos então agora ouvir, a gente já ouviu a representação dos atingidos. Depois de ouvir os convidados, se houver tempo, a gente também vai abrir o microfone para outros falarem. Vocês têm um calendário de atividades, o Jocely já orientou mais ou menos o tempo que a gente tem para essa audiência pública. Então, eu vou também solicitar que os representantes, tanto do Estado, da Defensoria, do Ministério Público, que fosse bastante objetivo no sentido de tentar... Nós estamos falando aqui, o Jocely fez uma proposta de um documento conjunto com todas as proposições que ele fez para a Assembleia que aprovou dos atingidos. E a ideia, inclusive, se as pessoas que aqui estão na mesa se comprometem a assinar esse documento, a ideia é que a gente redija. E, no final, as pessoas aí que estão compondo a mesa, né, Jocely, um pouco essa proposta, possam assinar esse documento aprovando essa plenária com as propostas trazidas no primeiro momento da nossa audiência pública. Nós vamos ouvir, então, Carolina Morishita Mota, defensora pública. Ela integra o Núcleo Estratégico de Proteção aos Vulneráveis em Situação de Crise da Defensoria Pública de Minas Gerais. Aqui, vamos lá. Não, acho que tá... Bom dia! Ah, agora deu. Eu vou ser bastante breve, porque eu acho que mais importante é ouvir vocês. Primeiro, eu quero agradecer à Assembleia pelo convite, e não só por isso, por estar disposta a escutar, participar, ouvir os atingidos e ir até campo. Isso é muito importante. A união entre o Legislativo, o Estado, as instituições de justiça, movimentos sociais, o MAB, tem sido muito importante desde o dia 25 de janeiro, mas principalmente de vocês. Nenhuma vitória nesse processo teria sido possível sem vocês, sem a dedicação dos atingidos. A gente sabe que o processo não anda na velocidade que vocês querem e precisam, a gente tem feito o máximo, mas é com a movimentação de vocês que a gente vai conseguir a conquista de todos os direitos. A Vale não pode negar direitos. Se a gente vai sair daqui e discutir em audiência a prorrogação do pagamento mensal emergencial, é importante dizer que tem muita gente que ainda não teve direito ao pagamento que começou 25 de janeiro. E a gente sabe disso. As pessoas mais vulnerabilizadas, que têm mais dificuldade de documento, são as que não estão recebendo esse direito. Isso é importante de ser dito, isso é essencial. Ninguém pode ser excluído. A gente sabe que as pessoas perderam vida. Eu vejo o adoecimento, ainda tem 16 pessoas para serem encontradas. São 301 dias. Essas famílias, sem saber, elas sabem onde estão, as pessoas estão não localizadas, elas não estão desaparecidas, mas ainda não puderam ter o enterro, não puderam ser acolhidas pelas famílias dela. E essa é uma pauta que a gente nunca, nunca vai desistir de apoiar. Assim como dos agricultores, da água. A gente, às vezes, fala da água que vocês estão recebendo na torneira. A água que sai da torneira na Assembleia Legislativa vem do Paraopeba, vem do reservatório. Mas como é que vai ficar quando esse reservatório se esgotar? A água que a gente está usando aqui, que os deputados usam para lavar as mãos, vem do Paraopeba. A água aqui desse bairro, com esses prédios bonitos, vem do Paraopeba. A luta é de vocês, mas é nossa também, de todo mundo que está aqui. O rompimento afetou Belo Horizonte e a região metropolitana inteira. E nenhuma comunidade pode ficar invisibilizada.
Então, contem com a Defensoria Pública, contem com as instituições de justiça, e nós estamos à disposição para assinar esse documento. Acreditamos realmente que a união de todos nessa mesa, de todos aqui e de todos nas comunidades é essencial para esse processo. Muito obrigada. Obrigada, Carolina. Nós vamos ouvir Edmundo. Edmundo Antônio Dias, procurador da República de Minas Gerais, aqui representando o doutor Helder Magno, procurador regional de Direitos do Cidadão da Procuradoria da República do Estado de Minas Gerais. Bom dia a todas e todos. Eu quero iniciar dizendo que pelo Ministério Público Federal nós estamos de inteiro acordo com a pauta colocada pelo Jocely, que tem sido uma grande liderança dos atingidos. Ali nesses pontos que ele mencionou estão as questões essenciais mínimas que tem que ser a pauta de reivindicação diante da Vale. Hoje, na audiência que vai ocorrer na sexta vara da Fazenda Pública Estadual, vai ser tratada a questão da prorrogação do pagamento mensal emergencial. É uma prorrogação que é fundamental até que ocorra a reparação integral das pessoas atingidas, como colocou o Jocely. Um outro ponto que eu acho que vale a pena falar alguma coisa é o da assessoria técnica independente, porque não adianta contratar assessoria técnica independente se essas assessorias forem desidratadas, como pretende a Vale, negociando um formato de assessoria em que elas não teriam as condições de oferecer à população atingida todo o apoio que elas, que a população precisa durante o processo de negociação da reparação. É fundamental que durante toda essa caminhada os atingidos tenham uma participação ampla e efetiva, porque é dos direitos de vocês que esse processo trata, não é do direito das instituições do sistema de justiça, nem dos órgãos públicos, a gente está falando do direito de vocês. Eu quero também ressaltar a questão da saúde, a questão da contaminação por metais, que hoje tem sido tratada de uma maneira tão urgente e já tão atrasada na bacia do Rio Doce, porque é importante que em Brumadinho todas as medidas de prevenção sejam adotadas, não somente para tratar pessoas que possam ter adoecido, mas também para prevenir adoecimentos. É preciso que os entes federais, seja na esfera municipal de todos os municípios atingidos, seja na esfera estadual, seja na esfera federal, tem os seus planos de ação em saúde, contemplando o planejamento de todas as medidas para tratamento e de prevenção do adoecimento em toda a esfera, seja a esfera física, seja a esfera psicológica, porque nós sabemos que esse processo de reparação é um processo que adoece também as pessoas na esfera psicológica, são pessoas que muitas vezes enfrentam um quadro de depressão ou um quadro de ansiedade que precisa ser enfrentado. E o sistema público de saúde, o SUS, o Sistema Único de Saúde, que é o plano de saúde de todos os brasileiros, precisa estar aparelhado para oferecer à população atingida todo o tratamento e para prevenir novos adoecimentos. É claro que o SUS, por ser um sistema público, ele necessita de um planejamento que é público, dos entes federativos nas três esferas, como eu mencionei. Mas a Vale, como uma empresa privada, uma mineradora que se encontra entre as maiores do mundo, ela não pode se locupletar do Sistema Único de Saúde. Por isso, qual é a receita? É que o planejamento seja público para as medidas de tratamento, mas que a Vale faça o custeio de todas as medidas necessárias. O dinheiro não pode vir do Estado, porque nós estamos falando da reparação de um desastre causado por uma poluidora privada.
e essa poluidora, diante do princípio do poluidor pagador, precisa assumir todas as despesas para que as pessoas atingidas tenham todo o tratamento a que têm direito e para que vocês não paguem com a saúde de vocês por esse crime cometido pela Vale na bacia do Paraopeba. Então é importante, deputada Leninha, que daqui por diante haja inclusive uma pauta, deputada Andréia de Jesus, uma pauta junto aos órgãos gestores do sistema público de saúde, municípios, Estado de Minas Gerais e União Federal, tratando da construção dos planos de ação em saúde, como alguns municípios na bacia do Rio Doce já fizeram, no sentido de que eles, diante desses planos de ação em saúde, ou seja, do planejamento das ações públicas necessárias, possam apresentar a conta a essa que é a segunda mineradora do mundo. Ela não pode passar essa conta para o Estado, para os municípios, nem para a União Federal. O importante é que esses entes federativos façam o planejamento e que todos tenham disponíveis, esses entes possam contar com entidades independentes para realizarem os estudos sobre contaminação por metais pesados, sobre avaliação de risco à saúde humana, estudos de saúde que contemplem a metodologia de caso controle, em que as regiões atingidas cediem estudos que possam ser comparados com municípios que não foram atingidos, mas que têm características semelhantes àqueles que foram atingidos. Essa é uma metodologia que já foi proposta na bacia do Rio Doce. É preciso que os estudos epidemiológicos sejam realizados em toda a sua amplitude para que todas as medidas de tratamento e de enfrentamento de prevenção à doença sejam disponibilizadas pelo Sistema Público de Saúde e custeados pela Vale. Eu quero chamar a atenção para dois pontos que são da maior importância. Um é o projeto de lei 2788 desse ano, que já foi aprovado pela Câmara dos Deputados e está no Senado Federal, e que trata da política nacional para as populações atingidas por barragens, a PNAB. É importante que o Senado Federal dê seguimento a essa política, que dá parâmetros de reparação, para que a reparação possa ser mais rápida, uma vez que ela oferece já parâmetros que foram testados e que foram objeto de uma reflexão da população atingida. Parâmetros que se centram no princípio da centralidade do sofrimento da vítima, uma vez que todo o processo de reparação gira em torno de vocês, das pessoas que foram atingidas. Esse é um princípio que consta de um relatório da Comissão Especial de Atingidos por Barragens, realizado ainda na época do antigo Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, depois que hoje é o nosso CNDH, o Conselho Nacional de Direitos Humanos. E desde então, essa Comissão Especial de Atingidos por Barragens sublinhou, ressaltou a necessidade de que esteja sempre presente no processo de reparação o princípio da centralidade do sofrimento da vítima. O projeto de lei 2788, eu vou só resumir aqui, ele prevê alguns parâmetros, como o da reparação, indenização, compensação equivalente ou compensação social. O reassentamento coletivo como opção prioritária, de forma a favorecer os laços culturais e de vizinhança. O direito à assessoria técnica independente e que ela não seja esvaziada pelo poluidor pagador. Não adianta dar um arremedo de assessoria técnica independente. É preciso que ela esteja aparelhada para poder oferecer todo o apoio às pessoas atingidas. Um outro critério previsto nesse projeto de lei 2788 deste ano,
já aprovado pela Câmara dos Deputados, que se encontra no Senado Federal, é o da negociação preferencialmente coletiva e o do pagamento mensal emergencial, assegurando a manutenção dos níveis de vida até que as famílias, até que as pessoas atingidas tenham condições pelo menos equivalentes àquelas que essas pessoas tinham antes do desastre. Isso tudo até que se chegue a uma reparação efetiva e integral, na forma como eu mencionei no primeiro parâmetro que eu citei. Em Minas Gerais, a Assembleia Legislativa já tratou do projeto de lei 3312 de 2016, e esse projeto de lei é preciso que ele siga adiante, também para que possa ser prevista no nosso Estado a política estadual dos atingidos por barragens e outros empreendimentos, já que Minas Gerais, infelizmente, se tornou campeã mundial nos desastres envolvendo barragens de reparação e destruindo a vida de tantas pessoas. E a Assembleia Legislativa pode ter essa posição central de estabelecer uma política estadual que ofereça parâmetros claros de reparação para a população atingida. Por fim, para encerrar, eu quero mencionar que a Organização das Nações Unidas, ela vai enviar o seu relator especial para direitos humanos e contaminação por resíduos tóxicos, que é o Bascut, e que virá a Minas Gerais nos dias 5 e 6 de dezembro. E é importante uma grande mobilização dos atingidos para que eles participem dessa agenda das Nações Unidas, da Relatoria Especial da ONU para Direitos Humanos e Resíduos Tóxicos. E vocês terão a oportunidade de mostrar fatos tão lamentáveis como esses que estão ali, que foram mostrados aqui nessa mesa, dessa água carregada de resíduos tóxicos do desastre da Vale na mina do Córrego do Feijão. Portanto, é preciso que se organize uma grande mobilização das pessoas atingidas para que o relator especial das Nações Unidas, Bascut Tunkak, possa relatar essa triste realidade que nós vemos no nosso Estado. No dia 5, a princípio, a agenda deve contemplar, inclusive, Brumadinho e São Joaquim de Bicas. São Joaquim de Bicas, em uma visita que, na programação provisória ainda, deve contemplar a aldeia Naoxorrão, os Pataxó-Ranranhãs, seguida de uma visita ao território atingido em Brumadinho, e no dia 6, uma reunião com a sociedade civil e depois a outra pauta que eles estão construindo. Portanto, vamos caminhar no sentido de uma grande mobilização para mostrar à Relatoria Especial da ONU esse triste quadro de contaminação por resíduos tóxicos que já foi falado e que já tem sido objeto de estudos. Muito obrigado. Eu passo, devolvo a palavra, agradecendo o convite às deputadas Leninha e André de Jesus. Obrigada, doutor Edmundo. A gente, então, registra a presença da André de Jesus, ela é co-presidente da Comissão de Direitos Humanos, e também registramos a chegada do doutor André Sperling, que acabou de chegar, muito obrigada. A gente vai passar, então, a palavra para o deputado Celinho, para fazer uma breve saudação. Bom dia a todos, a todas, bom dia a todos atingidos, a todas as comunidades presentes. Fazer uma saudação especial aí à comunidade Joatuba, que está aqui hoje também. Cumprimentar a Leninha pela brilhante audiência pública, brilhante trabalho. E uma data importante, né, que nós estamos realizando, a Assembleia realiza essa audiência, e onde ano que vem completará 5 anos do crime ocorrido em Mariana. E ontem foi encontrado mais uma vítima desse crime em Brumadinho, e ainda temos mais 15 corpos ainda
a serem encontrados. Crimes iguais a esse cometidos pela Vale têm que ser reparados. A Vale tem que pagar pelo crime que ela cometeu. E aqui, a Assembleia, o nosso mandato está totalmente solidário e apoia todos nesse momento de luta de todas essas comunidades, de todos os atingidos, na busca de sensibilizar o Tribunal de Justiça de Minas Gerais para que ele possa, de fato, reconhecer o direito e prorrogar por mais um ano esse auxílio que todos vocês têm direito, esse auxílio emergencial. A Vale teria que estar pagando muito mais. E nós estamos aqui para poder apoiar, para poder ajudar, para poder dar a nossa contribuição. Mas eu quero também aproveitar o momento, deputada Leninha, e dar aqui uma boa notícia para todos os atingidos de barragem, que através do companheiro, do camarada Jocely, que faz um trabalho brilhante pelo MAB, mas ontem eu, enquanto relator, deputado estadual, tive a oportunidade de apresentar um relatório do projeto 1200/2015, de autoria do deputado Elismar Prado, que trata da política estadual de apoio às comunidades atingidas pela construção de barragem. E ontem, na Comissão de Trabalho e Previdência Social, o relatório foi aprovado ontem, de forma positiva. Este relatório é um relatório, um resultado do desdobramento e da luta e de todo o empenho do MAB, junto com outros deputados aqui da casa, para que vocês possam sempre serem valorizados. De forma rápida, Leninha, eu quero só deixar aqui um recado. Uma das finalidades deste projeto é garantir a melhoria de condição de vida das comunidades atingidas, prestando apoio assistencial e especial a todos vocês. Beneficiamento às comunidades de proteção de bens de valor artístico, histórico e cultural. O substitutivo do relatório discutido e aprovado ontem, através da consultoria da Assembleia, junto com o MAB, atualizou o conceito de atingidos, envolvendo toda a comunidade atingida e impactada. Apresenta as formas de reparação dos atingidos, garantiu espaço para a participação popular dos atingidos e deixa claro que a responsabilidade do empreendedor e do poder público, um não vai poder mais jogar nas costas do outro. Acaba com empurra-empurra e com o empurra-empurra, com empurrando todo mundo e prejudicando as pessoas que mais precisam. Por isso, este relatório aprovado ontem. E, mais uma vez, nosso mandato, deputado estadual, como presidente da Comissão da Assembleia Legislativa, da Comissão de Trabalho e Previdência, deixo aqui o meu apoio, a solidariedade, e fazemos aqui mais um apelo. Tribunal de Justiça de Minas Gerais, faça valer a lei, dê o direito a todos atingidos, garantindo por mais um ano o pagamento do abono emergencial. Muito obrigado a todos. Obrigada, deputado Celinho. Nós vamos ouvir agora o João Márcio. João Márcio é defensor público regional de direitos humanos da Defensoria Pública da União, aqui representando Renan Vinícius Souto Maior de Oliveira, o defensor público da União, secretário-geral da Articulação Institucional da Defensoria Pública da União. Bom dia a todos. A fala da Defensoria Pública da União não vai ser outra, senão de apoiar todas e cada uma das pautas já aqui apresentadas pelo Jocely. E por quê? Porque a Defensoria acredita que o sucesso desse processo ele vai vir se todos os órgãos envolvidos, todas as pessoas, tiverem como centralidade a pessoa afetada de qualquer forma por esse desastre. Então, todas as decisões, isso vale para os órgãos públicos, vale para a empresa,
O que a gente tem que preocupar não é se a empresa tem dinheiro ou deixou de ter, não é se o Estado pode fazer ou deixou de fazer, é se vai atender aquilo que vai reparar de maneira integral todo e qualquer dano que foi causado à pessoa atingida. Os impactos, a gente sabe, eles são de uma complexidade grande e de uma extensão que a gente não consegue medir. Desde o dia que começou até hoje, cada dia vai aparecendo dano, vai aparecendo um incômodo de alguma coisa, seja na área da saúde, seja na área da economia, seja com pescador, em todas as áreas. Então, é isso que a Defensoria defende, que em todos esses processos, todos os órgãos levem em consideração a centralidade da pessoa impactada. Obrigada, doutor João Márcio. Nós vamos ouvir agora André Sperling Prado, promotor de justiça, coordenador da Inclusão e Mobilização Social, CIMUS. Bom dia, atingidas e atingidos. Eu gostaria de dizer que eu estou muito feliz de ver essa mobilização que vocês estão fazendo hoje aqui. É sensacional ver os atingidos e as atingidas unidas nessa luta, né? Porque se não tiver união, se vocês não estiverem juntos nesse processo, a gente não vai conseguir os nossos objetivos. Esse é um processo que depende da luta popular, que depende da luta das pessoas atingidas, e vocês estão aqui hoje lutando. Então, parabéns a todos vocês que estão aqui, tá? Eu gostaria de comentar um pouco a respeito, né, desse documento conjunto que vocês estão elaborando aqui, que estão aprovando aqui. Então, os 8 pontos que tem aqui. Não parar as buscas. Né, não tem nenhum cabimento parar as buscas. A gente tem que continuar nessa luta até encontrar todas as joias que estão desaparecidas. Certo? Então, o Ministério Público concorda em gênero, número e grau com a continuidade das buscas. A continuidade do pagamento emergencial para todos é óbvia. Por quê? Porque o Rio está morto ainda, né? Todo mundo ainda está sofrendo. Não é isso? Então não tem que parar pagamento enquanto o Rio não tiver novamente como ele estava antes. É isso que nós queremos. Outro ponto muito importante, que é a assessoria técnica, que é a assessoria técnica fundamental para que vocês tenham condições de fazer frente a essa máquina de moer gente que se chama Vale. É isso, tá certo? Assessoria técnica é fundamental. Vocês já escolheram, todo mundo já escolheu, agora a Vale está enrolando para contratar, está querendo desidratar o projeto da assessoria técnica, transformar a assessoria técnica numa coisa pequenininha, para depois falar que a assessoria técnica não funcionou, que vocês escolheram mal. Então a gente tem que lutar pela assessoria técnica. E isso a gente vai continuar fazendo. Vamos ter uma audiência dia 28 para discutir a questão da assessoria técnica. Tá bom? A questão da água para a região metropolitana, isso é fundamental. A Vale não reconhece os danos que ela causou a toda a região metropolitana. Ela não reconhece, ela fala que ela só causou dano ali, no Paraupeba, e não é verdade. O ano que vem nós estamos todos com risco, todos da região metropolitana, de ficar sem água, de ter racionamento de água. Então essa é uma luta fundamental que o Ministério Público apoia também, e nós estamos do lado dos atingidos nessa luta também, certo? A questão dos agricultores. A gente sabe que os agricultores têm sido relegados, né, ao segundo plano. São os que mais estão sofrendo ali no dia a dia, sem poder produzir, sem ter fonte de renda, e até agora tem pouco retorno da Vale em relação aos pleitos dele. Pouco não, praticamente nenhum. Tá certo? Então, a pauta dos agricultores é fundamental. As questões emergenciais de água, de saúde, nós estamos também lutando e faz parte da nossa pauta. Tá certo? A participação dos atingidos em todos os espaços de decisão. É isso que a gente quer implementar e é isso que a gente está tentando fazer. E hoje, isso que significa participação dos atingidos. Então, isso está acontecendo graças à Assembleia Legislativa aqui, fazendo essa reunião importantíssima, tá certo? Com todos os atingidos, com deputados,
com outras instituições, isso faz parte da participação, e hoje nós vamos ter uma audiência onde vão ter atingidos presentes lá, verificando o que está acontecendo, as assessorias técnicas que já foram escolhidas vão estar lá também, e a gente não aceita nenhum tipo de decisão, nenhum tipo de plano de reparação, sem que os atingidos sejam ouvidos e falem o que eles querem disso. Isso é fundamental, tá certo? E por final, né, o PEAB, né, isso daí é algo que a gente vê que a Assembleia está avançando lentamente, nós temos bravos deputados lutando pela aprovação desse PEAB, a gente vê que tem deputados lutando, mas tem muito deputado também aqui que quer barrar o PEAB. Deputados ligados à mineração, ligados aos grandes negócios, às grandes empresas que querem barrar. E cabe aqui hoje a gente pressionar esses deputados, porque não tem mais cabimento a mineração em Minas Gerais agir do jeito que ela está agindo, matando gente, matando o rio, destruindo o meio ambiente e depois não querendo pagar nada para os atingidos e não querendo ressarcir tudo que eles fizeram. Então a gente precisa dessa lei aqui para colocar as empresas no lugar dela, que é um lugar de produção, sim, elas têm que produzir, mas não tem que matar, não tem que destruir, tem que dar retorno para o estado de Minas Gerais, coisa que eles não fazem. O que eles retornam para nós é sofrimento, é dor, é morte. Então nós temos que ter essa lei aprovada aqui, sim, o mais rápido possível, e precisamos de pressão popular para que essa lei seja aprovada, tá certo? Parabéns a todos os atingidos aqui. Obrigada, doutor André Sperling. Nós vamos ouvir agora, só um momentinho, que é muito papel aqui, tentando... Só um minutinho. Nós vamos ouvir, então, agora Gerlaine Cristina Diniz, ela é especialista em política pública, gestão governamental, aqui representando a Secretaria, ela é nessa Secretaria de Estado, adjunta de Planejamento e Gestão, representando Luísa Cardoso Barreto, que é a secretária adjunta da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, coordenadora do Comitê Gestor Pro Brumadinho. Só um momentinho, por favor, Gerlaine. A gente vai avisar que nós vamos abrir 5 inscrições de 3 minutos para não comprometer o horário de almoço nosso. E a assessoria vai passar com um papelzinho para 5 pessoas para se inscreverem para falar em 3 minutos antes da gente encerrar a audiência pública. Por favor, doutora Gerlaine. Bom dia a todos. Agradeço a oportunidade de estar aqui hoje nessa audiência. E desde já a gente coloca o governo à disposição, porque é interesse total do governador a reparação e a compensação de forma célere e justa. Então, a gente está à disposição dos atingidos, das organizações da sociedade civil para dialogar, para que a gente possa fazer o nosso trabalho da melhor forma possível. Estamos totalmente alinhados, que é um ponto muito positivo, com os órgãos de justiça, com a Advocacia Geral do Estado, com o Ministério Público Estadual, o Ministério Público Federal, a Defensoria Pública do Estado e da União. E isso é uma força para os atingidos terem as instituições de governo e as instituições de justiça unidas para que, de fato, a reparação e a compensação seja feita da maneira mais célere e justa possível. E vou tentar ser breve aqui em relação aos pontos colocados pelo Jusceli, em relação à continuidade do trabalho dos corpos de bombeiros. Eles estão lá, eles estão totalmente empenhados. Enquanto tiver segurança para o trabalho deles, é interesse do governador que esse trabalho seja continuado, desde que haja segurança para os trabalhadores, para os nossos heróis, né? Que os corpos de bombeiros hoje eles apresentam-se como heróis para toda a sociedade. Em relação ao PL, que foi mencionado aqui, a gente está com ele lá no governo, vamos tentar dar a maior celeridade possível para a análise junto à Secretaria de Governo. A gente tem conhecimento, sim, temos o pedido do desarquivamento dele, a gente vai dar as tratativas corretas e, no mais, a gente se coloca à disposição das associações e da sociedade civil para que a gente possa trabalhar da melhor forma possível. Obrigada. Obrigada, Gerlaine. Nós vamos ouvir Verônica Idelfonso Cunha Coutinho, assessora da Secretaria do Estado de Governo, aqui representando o secretário Olavo Bilac Pinto Neto, da Secretaria de Estado. Bom dia a todos. Primeiro, eu gostaria de cumprimentar a deputada Andréa de Jesus, deputada Leninha, e manifestar minhas condolências à deputada Beatriz.
Eu coloco a Secretaria de Governo à disposição. O papel da Secretaria de Governo é esse também, de interlocução com a sociedade civil. E como muito bem colocado pela Gerlaine, nós estamos muito bem alinhados e articulados com todos os órgãos de justiça. E o governo está se empenhando bastante para tentar solucionar essa questão da forma a garantir essa reparação total. A assessoria técnica, falando dos pontos, né? A assessoria técnica, a gente reconhece extremamente a importância dela, ela é essencial para que os atingidos tenham participação não só efetiva, mas como informada e transparente de todo o processo que trata daquilo que é de direito de vocês. A gente não somente reconhece como é um ponto que veio no, na lei Mar de Lama Nunca Mais e também está esculpido na Política Nacional de Segurança de Barragens. Quanto ao PL, a gente já tem esse pedido de desarquivamento. Eu participei de todo o processo de instrução inicial e formação do projeto de lei. E como Secretaria de Governo, eu estou colocando aqui, que vou levar para o secretário a urgência, né, do desarquivamento desse projeto de lei, da retomada dos estudos e notas técnicas competentes para a gente fazer o PL andar. Então, no mais é isso, a gente está bastante empenhado para tratar do ponto e me coloco à disposição enquanto Secretaria de Governo para a gente poder fazer as tratativas necessárias, né, com o movimento, com a sociedade civil. É isso, obrigada. Obrigada, Verônica. Nós estamos, antes de encerrar, a gente vai também colocar para a Assembleia aqui, Jocely, os pedidos de providências que deverão ser assinados também pela deputada Beatriz Cerqueira, que não está aqui, mas deverá assinar também esses pedidos e esses encaminhamentos que foram sugestões dadas pela mesa e a gente agora, e também pelas pessoas, né, que vão contribuir com o debate. Eu queria, era esse microfone, as 5 pessoas, como o papelzinho não chegou, 3 minutinhos, a gente já queria abrir, o primeiro que for usar o microfone poderia... Está chegando aqui o papelzinho da primeira pessoa. Infelizmente não dá para ouvir todos por conta do tempo, mas a gente pede que as pessoas que usem o microfone seja objetivo. Nós vamos ouvir Norma Saraiva. Norma Saraiva, está aí já? Então vamos lá, 3 minutos. Posso tirar? Gente, meu nome eu sou Norma Saraiva, sou da Ponte dos Almorreimas. E um dos tópicos aí dos atingidos pela barragem refere-se à água Belo Horizonte. Eu vim aqui para explicar como que está acontecendo lá na Ponte dos Almorreimas. É uma comunidade muito simples, muito carente. A gente tinha mal uma estrada de terra que chegava até a Ponte dos Almorreimas. Nós estamos a 6 quilômetros de Brumadinho, em linha reta em 2 quilômetros de Brumadinho. Com esse assassinato aí da Vale, né, com essa barragem, com esse rompimento da barragem, o que aconteceu com a Ponte dos Almorreimas? Nós estamos exatamente a 12 quilômetros acima do acidente, né, pelo rio. E aí é lá que eles vão fazer um novo sistema de captação de água. Okay? Só que a comunidade, hora nenhuma, foi comunicada em referência à construção. Nós fomos atropelados pela Vale. Nós estamos chocados como que a Vale passa por cima das pessoas. A comunidade, eles vão fazer bem no centro da comunidade. Nós vamos ter casas que vão ficar extremamente próximas às bombas que vão captar essa água para Belo Horizonte. Nós vamos ficar com todo o barulho, com todo... A obra, para vocês terem uma ideia, a obra vai começar às 7 da manhã, de segunda a sexta, de 7 da manhã até às 11 horas da noite, no sábado, de 7 às 17 horas, e a comunidade, hora nenhuma, foi comunicada. Ninguém esteve nas casas para verificar se essas casas têm capacidade de resistência, porque são casas simples, em relação a esses impactos da obra. Hora nenhuma a comunidade foi comunicada que isso iria acontecer. Nós estamos 4 vezes impactados. Primeiro, muita gente da região perdeu parentes nessa obra. Os rejeitos estão sendo colocados, depositados na Ponte dos Almorreimas, nas proximidades da comunidade.
a fauna, né, os animais contaminados foram levados para a ponte dos Almorreimas, que causa um barulho terrível. E, para nossa surpresa, o Estado, né, o Ministério Público Federal, diz que o governo não pode pagar a conta, as prefeituras não podem pagar a conta. Mas lá na ponte dos Almorreimas, quem está pagando a conta é a comunidade. Porque o que eles estão fazendo? O governo fez um decreto absurdo e veio a Copasa, junto com a criminosa, uniram forças para tomar propriedades da gente, para pagar nada por nossos terrenos, para não ofertar nada para a comunidade. Quando, na primeira reunião que nós tivemos com a Vale, depois de um decreto da Copasa desapropriando uma proprietária, que inclusive sou eu, o que, que aconteceu? A comunidade se uniu, nós somos simples, nós somos poucos, nós somos 200 pessoas, aí a Vale veio nos procurar. Aí sim ela marcou uma reunião. Achou que a gente ia aceitar, que nem idiota. Quando ela percebeu que a gente não ia aceitar, tem reunido com esses caras que não falam nada, que só ficam demagogando, né, falando que vai, não faz nada. E a comunidade está lá totalmente afetada. Esse terreno mesmo, que inclusive está embargado, ele é um terreno que tem criação, entrar na capineira. Num dia destruir a capineira, o gado está lá sem comida. Até hoje ninguém foi nas casas da comunidade para saber qual que é a estrutura dessas casas, como que essas casas vão aguentar mil e tanto caminhões passando o tempo todo, mil e tanto pessoas trabalhando, né, em horários de 7 às 23, perguntando para a Vale, o que vocês trarão para a comunidade? Para tirar esse impacto dessa obra para a comunidade. O que foi dito é o seguinte: nada, a Vale simplesmente vai reparar o dano que ela causou com a lama. Mas quem está reparando são os proprietários da comunidade Ponte dos Almorreimas. Porque a gente não tem nada lá na comunidade. A única coisa que a gente tem é uma capelinha muito simples, que não tem nem lugar para a gente se reunir, que vai ficar a menos de 30 metros de bombas gigantescas, que a gente não sabe nem o impacto que causará a região. Aí eu pergunto ao nosso colega do Ministério Público Federal, se o governo não tem que pagar a conta, quem tem que pagar a conta é a comunidade da Ponte dos Almorreimas? Isso é um absurdo, que se a Vale, que causou o crime em Brumadinho, que ela pague pelo menos para as terras que ela está desapropriando, que ela traga pelo menos benefício para a comunidade que tinha sons de passarinhos e agora vai ter som de quê? De máquinas, de ladrões, que já aconteceu. Semana passada tivemos já 2 assaltos na comunidade, casas rachadas, que isso já tem acontecido, porque já tem caminhões passando dentro da comunidade, na estrada da comunidade, afetando casas de moradores. Quando o morador vem e fala para a Vale fala assim: prova, prova. Quem tem que fazer a prova é ela. E outra coisa, quem tem que pagar as terras é a Vale. Não somos contra a captação da água. Gostaríamos muito que não fosse na Ponte dos Almorreimas. Não fizeram estudo de vizinhança, não fizeram estudo de viabilidade, não fizeram nada. Simplesmente a Vale definiu que seria lá na Ponte dos Almorreimas a captação de água. Um outro receio muito grande é em relação ao rio, que quase já não tem água. E já fiquei sabendo, não é da minha área, que o rio não tem capacidade hídrica para 5 mil litros de captação de água. Então, o que vai acontecer, minha gente? Vocês que estão abaixo do rio, além de ficar só com lama, vai ficar totalmente sem água, porque não tem capacidade hídrica. Tá certo? Aí junta governo, Vale e não sei quem mais, para pegar a conta da Vale e jogar nas costas da população da Ponte dos Almorreimas. É isso que está acontecendo. Aí vem a Vale ainda na mídia, né, porque é muito poderosa, não é isso? E ainda taca a culpa da paralisação da obra nas nossas costas. Não. Belo Horizonte vai faltar água por causa da Ponte dos Almorreimas. Não é bem assim, tá, gente? Eles começaram lá, passando por cima de árvores, passarinhos, animais, população. Agora eu pergunto ao Ministério Público Federal, quem tem que pagar a conta? A conta é os proprietários da Ponte dos Almorreimas? Quem tem que pagar a conta é a Vale. Se o governo não tem que pagar a conta,
muito menos a população de Brumadinho, muito menos da Ponte dos Almorreimas. Nós somos simples, mas a gente está unido contra essa empresa. E outra coisa, gente, precisamos sim do minério, mas muito mais da água, tá? Ninguém vive sem água. E lá, o que a Vale está fazendo? Acabando com o nosso maior bem, o mais precioso, que é a água. É isso que eles estão fazendo. Tá certo? Obrigada, Norma. Norma falou 8 minutos. Se a gente precisa cumprir o acordo dos 3, o meu microfone foi desligado, eu estava tentando falar com ela para concluir. Eu sei que é muito drama, as pessoas vêm aqui também para não socializar a dor e o sofrimento, as ameaças, e a gente vai quebrar um pouco o protocolo, como o doutor Edmundo tá, e a Carolina estão pedindo para responder rapidamente, esclarecer a situação colocada para a Norma. Norma, o doutor Edmundo e a Carolina vão falar sobre a questão abordada por você. Norma, eu queria dizer que quando eu disse que a conta tem que ser paga pela Vale, eu estava me referindo à questão da saúde, mas eu acho que a Vale tem que pagar a conta de tudo, porque a Vale é a responsável por esse crime. Eu não estou discordando de você, não. Para pagar nada pelos terrenos da Ponte dos Almorreimas. Está junto com o decreto aí do governo. Tá. Quem está pagando a conta é o povo da Ponte dos Almorreimas. Então, coisa que não pode acontecer. Norma, então eu queria só esclarecer que quando eu estava falando sobre a questão da saúde, eu disse, os órgãos gestores de saúde nos 3 níveis, municípios atingidos, Estado de Minas Gerais e União, eles devem planejar as ações de prevenção e tratamento, porque o sistema de saúde é público, é o SUS. A Vale precisa custear, ela tem que pagar por isso. Então, assim, eu não estou vendo nem... Eu não estou vendo nenhuma diferença entre a sua visão e a minha visão. Eu estou de acordo com você. A Carol, ela quer contextualizar a questão do decreto, ela pode dar melhores informações, mas eu realmente não vi nenhuma diferença entre o que você falou e o que eu tinha falado, de que realmente a Vale precisa custear todas as ações de reparação. Norma, não é especificamente sobre o decreto, mas eu estou de acordo, né, com o que você falou, que a Vale pague pela desapropriação e pague um valor justo. Eu entendi, essa a sua pauta, não é nem da onde... o valor que vocês estão sendo indenizados, supostamente, ele não atende às dívidas que vocês tiveram por causa do rompimento, à propriedade, à necessidade de vocês reconstruírem a vida de vocês. Não, e eu acho muito importante falar isso. A luta deles não é para prejudicar o fornecimento de água de ninguém. É a luta pela justiça, de ter uma reparação adequada e que a Vale seja também responsabilizada por isso, porque é mais uma decorrência do rompimento da barragem. Se a barragem não tivesse rompido, não precisava mudar o local da adutora e vocês não estariam vivendo o que vocês estão vivendo. Então, nessa pauta, nós estamos de acordo, tá bom? Obrigada, doutora Carolina. A gente também registra aqui a presença do deputado André Quintão, ele é líder do nosso bloco Democracia e Luta, também foi o relator da CPI aqui na Assembleia Legislativa. Obrigada pela presença, André. Vamos ouvir então José Carlos, do MNU. É Movimento Negro Unificado, não é isso? Vamos ver o tempo, viu, José Carlos? O tempo. 3, vai ser, espero até ser menos. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Zé Carlos, estou na coordenação do Movimento Negro Unificado aqui em Minas Gerais e quero aqui parabenizar a mesa, na pessoa da Leninha que está coordenando, o mandato da Beatriz pela iniciativa de convocar essa audiência e nesse novembro onde a gente comemora a resistência de Zumbi dos Palmares. O crime da Vale, mais uma vez, coloca o nosso povo negro em mais uma situação precária. Já não temos reconhecimento, já sofremos com a política de exclusão nesse país e agora ainda vem a Vale aumentar mais ainda essa nossa situação precária. Então o Movimento Negro vem aqui solidarizar com toda a população banhada pelo Rio Paraopeba e por todas as vítimas desse crime da Vale. Lá em Brumadinho nós temos as comunidades quilombola, lá no Marins, Sapé,
que estão realmente, já estavam excluídos da administração pública. E com esse crime piorou a situação, né, e que vamos ter um momento também de estar debatendo essa situação. O mais, parabenizá-los pela organização e viva Zumbi dos Palmares nesse crime, contra esse crime da Vale na resistência do povo negro. Um abraço. Obrigada, Zé Carlos. Queríamos registrar a presença de Jairo Nogueira, secretário-geral da CUT Minas Gerais. Muito obrigada pela presença. Vamos ouvir Lindaura. Depois de Lindaura, vai ser Marília. Lindaura de São Joaquim de Bicas. Depois de Lindaura, Marília do assentamento 2 de julho. Cadê o povo de Bica? Bom dia a todos, né? Eu vou falar pouco, mas que foi, tudo já foi falado mesmo, mas a gente tem que reforçar, né? O meu nome é Lindaura, apelido é Buia, e eu venho lá de São Joaquim de Bicas, da bacia do São Joaquim de Bicas, nosso bairro FEMIG. Então, eu gostaria de reforçar vocês aqui, gente, que nós estamos sofrendo também com essa consequência dessa criminosa que é a Vale. Às vezes, as pessoas até veem a gente aqui e pensam que a gente está aqui, que não tem serviço. Mas quando a gente vem aqui, é porque nós estamos prejudicados. Nós fomos violados pelos nossos direitos. Nós estamos lá na bacia do São Joaquim de Bicas, onde nós sofremos todas as consequências. Lá nós não temos água encanada, lá nós não temos a rede de esgoto, não temos nada. Nós vivemos da água de lá do rio do Paropeba. Então, gente, quando nós vemos aquela assassina entrar no nosso bairro e falar, vocês já podem usar água, nós falamos assim, se nós podemos, primeiro vocês podem beber. Então, nós estamos sofrendo uma consequência muito grande com a questão da saúde. Quando nós vemos a nossa colega aqui, que está toda manchada, não só ela, ela está por representar os outros, muitas pessoas com problema de saúde, né? Os pescadores, além de todas as pessoas que estão com problema psicológico, e nós não temos esses apoios. E a saúde, pelo menos, nós não temos um diagnóstico. Vai no posto de saúde, quando fala do problema, não temos um diagnóstico que possa nos comprovar. Aí o que é que acontece, gente? Nós ficamos descobertos e nós ficamos aí recebendo aquela criminosa que fez todo esse desastre e nós temos que engolir, chegar lá e falar para nós, vocês podem beber essa água, vocês podem pescar no rio. Então, gente, nós temos que unir força, como nós estamos com todas as autoridades do nosso lado, nos apoiando, né? Que eu tenho aqui que parabenizar o movimento que é o MAB, que está aqui, que sempre nos teve do nosso lado, nos apoiando. Quando nós estávamos lá no São Joaquim de Bicas, nós não sabíamos por onde pedir socorro. Eles nos deu essa cobertura. E nós estamos aqui unidos para que nós possamos lutar pelos nossos direitos. Sim ou não, gente? Obrigada. A Vale é o quê? Assassina! Ok, Lindaura, muito obrigada, Lindaura. A gente não queria convidar o Jairo para vir aqui para a mesa, depois a gente vai abrir uma breve instante para ele fazer uma saudação. Agora vamos ouvir Marília do assentamento 2 de julho. Depois de Marília, é José Alves Galvão, do Taquaras Esmeraldas. Boa tarde. Bom dia, gente. Primeiramente, é parabenizar por esse grande encontro, né? Por a gente ter conseguido trazer tanta gente. Nós somos o assentamento, nós somos sem terras organizados pelo MST, somos atingidos também. E, primeiramente, é parabenizar o MAB, né, por estar essa grande mobilização. Lá no assentamento, nós somos trabalhadores rurais, a nossa produção é toda de qualidade, sem veneno. Depois do crime da Vale, a nossa grande dificuldade é não conseguir vender as nossas produções. São hectares, 3 hectares, 4 hectares de mandioca, que a comunidade não quer comprar, porque a comunidade tem medo de estar contaminada. Tá? E os nossos produtores estão com medo de plantar, porque não sabe se vai conseguir vender. Então, está tudo lá
perdendo, porque a comunidade não quer comprar, a comunidade não quer receber nem doação, porque tem medo de estar contaminada. Nós temos uma sede que ela tem 200 anos, é um tombamento histórico imaterial de Betim, e nós tínhamos grandes perspectivas com esse tombamento. Hoje, nós estamos tentando dialogar, né? Estamos esperando essa questão da assistência, né? Que é a EDAS começar a trabalhar com a gente, para a gente conseguir dialogar, para que a gente tenha um retorno. Porque com esse tombamento, nós perdemos os nossos visitantes, perdemos as universidades que ficavam direto dentro do assentamento. Outra questão que a gente quer denunciar é que temos assentados, pessoas que moram no assentamento há 20 anos e que não estão conseguindo ter acesso ao auxílio emergencial. Tem pessoas que recebeu uma parcela do auxílio emergencial, foi bloqueado, liga para a central, a Vale não fornece nem o protocolo. Essas pessoas estão denunciando para Cimos, tá? Então, fazer essa denúncia aqui. Outra coisa que eu queria colocar, ontem mesmo foi tirado animais do nosso assentamento que foram contaminados pela água do Paraupeba, porque a Vale demorou ir na beira do Paraupeba para fazer a cerca. Ontem mesmo morreu uma vaca que tinha acabado de parir um bezerrinho. As nossas plantações estão morrendo, nós estamos com medo de plantar e não ter como vender. Esse é um dos maiores problemas nossos. Conclui, Marília, por favor. Tá. Deixa só. Vai, Marília, pode terminar. Conclui. Tá. Só terminar. Assim, é muito importante a assistência técnica, que a gente seja assistência técnica, que a gente ajude a construir. Porque se a gente não ajudar a construir, outros vão construir para a gente e não vai ser a nossa necessidade. Porque o juiz, ele não está ali, dentro de casa, dentro das nossas comunidades, vendo o que essas comunidades estão passando. Vendo a nossa verdadeira necessidade. Tá bom? E convidar o pessoal do Ministério Público, todas as autoridades que estão discutindo a questão dos atingidos, para ir visitar nós em todas as comunidades, para saber o que que o povo atingido está passando. Porque só assim que vamos construir e abrir esse diálogo realmente com as autoridades responsáveis que estão aqui, que querem construir junto com a gente e que vocês vão para dentro da nossa comunidade passar 1, 2 dias, comer, beber com a gente e para viver na pele o que os atingidos estão vivendo e pedir justiça, porque chega das mineradoras fazer o que quer em Minas Gerais, no Brasil inteiro, e não ser punidas. Chega tirar os nossos recursos naturais, porque os recursos naturais são nossos, é nossa riqueza, é de todo mundo. E esse auxílio emergencial é nada mais que a distribuição da riqueza, da nossa riqueza, da riqueza do Brasil. Então chega, a Vale é criminosa e nós, enquanto atingidos, temos que ver isso a cada dia e manter organizado. Dia 28, todo mundo, se cada pessoa conseguir chamar mais 10 pessoas para vir, vai ser muito mais pessoas, a gente vai conseguir multiplicar esse número para a gente ter a EDAS trabalhando, porque é a nossa única amiga, junto com o Ministério Público e junto com o MAB. Obrigada, Marília. Obrigada, Marília. Antes do José Alves Galvão falar, essa menininha aqui na frente, Joceli, podia pôr o microfone aí. Ela desencontrou da mãe. A mãe está por aí e ela está aqui. A mãe da Agatha Caroline está aí? A Agatha está procurando a mãe. Cadê a mãe da Agatha? Vem aqui buscar ela. Então, beleza. Isso, já achou. A mãe vem aqui buscar, né? Vamos ouvir José Alves Galvão, Taquaras, Esmeraldas. Depois dele é Antônio Palomino. Bem, meu nome é José Alves Galvão. Eu moro na comunidade de Taquaras, em Esmeraldas, a um pouco distante do epicentro
que aconteceu com a Vale em Brumadinho, mas também temos as nossas reclamações. Lá, o Ministério Público Estadual, a ANACAB, já fizeram reuniões com a gente lá. Ultimamente, a Vale tem nos desprezado um pouco. Já não está mandando mais água como mandava, potável, mineral, não está mais. As estradas que estavam arrumando pararam. Então, eu gostaria de pedir ao Ministério Público Estadual, à comissão formada pelos deputados, para que olhassem um pouco mais para aquelas comunidades mais distantes de Brumadinho. Brumadinho é o ápice, Brumadinho é o centro de tudo, mas nós também estamos impactados. Sou pescador amador, tenho dois barcos, dois motores na beira do rio, desde janeiro que eu não ponho meu barco dentro d'água, desde janeiro que eu não pego um peixe. Meus netos que gostavam de lá não vão mais, porque a vida deles era passear no rio de barco. Hoje a gente não pode, porque pega um peixe e solta. O neto fala, vovô, por que que eu não posso comer esse peixe? Eu falo, a Vale matou o peixe e vai te matar. Come esse peixe, daqui 2, 3, 4 anos você está com câncer. Então eu peço, nesses poucos minutos, eu peço para o Ministério Público Estadual, a ANACAB, que já teve uma reunião com a gente lá, olhe mais para essas comunidades mais distantes de Brumadinho. A gente precisa de vocês, tá bom? Inclusive, a gente já está com um espaço reservado para a ANACAB montar o escritório de assistência lá. Então, o que a gente pede, agradecendo demais o Ministério Público da União, que já esteve, a Defensoria Pública já esteve com a gente lá. A gente agradece demais. E precisamos da volta deles lá para nos orientar como agir na comunidade de Taquara. É uma comunidade ribeirinha, ao Paraopeba, que está sendo muito atingida, gente. Nós não temos nada, nada. Completamente desconhecido, tanto é que aqui não tem ninguém. 2, 3 ou 4 pessoas vieram porque não estão acreditando no que a Vale está oferecendo. Mas se a gente não acreditar, não lutar, nós não conseguiremos. Obrigado. Obrigada, seu José Alves. Antônio Palomino, do Córrego do Feijão. Bom dia a todos. Meu nome é Antônio Palomino, sou morador do Córrego do Feijão. Sou nascido e criado lá no Córrego do Feijão. E a gente sempre numa luta bastante ferrenha com a Vale, mas a Vale sempre destruiu o sonho dos vizinhos dela lá. Ela nunca fez nada para nos ajudar. Hoje ela fica lá fazendo propaganda, mas é propaganda enganosa. A Vale matou meu sonho que eu tinha, de um sítio que eu comprei com meu suor. Matou a água lá do sítio, acabou com a água, assoreou a mina. Agora, ela diz que fabrica microfone, fabrica carro, fabrica, não sei, computador, fabrica um tanto de coisa. Mas sem a água, quem poderia estar falando nesse microfone aqui? Ninguém, porque a água é a fonte da vida. Falando também aqui, gente, espera aqui, a comunidade Tejuco está consumindo essa água aqui. Como que as donas de casa vão lavar a roupa com uma água dessa qualidade? Pergunta se o chefe da Vale leva uma água dessa para a casa deles. Mas isso há tempo que isso vem acontecendo com a comunidade. Mas agora com esse crime, que já era sábio, que ia matar muita gente, ela não tomou nenhuma providência para evitar isto. Por isso que hoje nós estamos aqui sofrendo, uma família enlutada, uma família que está morrendo cada dia, porque aquelas pessoas que perderam os seus queridos, que ainda está consumido naquele barro lá, não tem prazer de dormir pensando, quando vê batendo na porta, será que é meu filho que está chegando? Quando vê batendo na porta, será que é a minha sobrinha que está chegando?
Então, é aquele pesadelo o tempo todo, e esse pesadelo não vai passar. Então, nós temos que lutar para que a Vale pague o que é devido. Outra coisa que eu quero dizer em público é que o nosso executivo da cidade de Brumadinho fez um projeto de desapropriação. Esse projeto é inconstitucional para o povo, porque quem tem que pagar é a Vale. Quer desapropriar? Desapropria a Vale. Mas que ninguém está pedindo para mudar. Ninguém. A Vale, quem precisa de comprar, paga o preço de quem tem para vender. Não é ela que vai pôr o preço naquilo que as pessoas têm para vender, não. Porque quem quer comprar, paga o preço de quem tem para vender. E não é assim que se faz. E ela está fazendo isso com a população lá. É um absurdo. Mas eu espero que os nossos deputados federais, estaduais, venham lutar também para que essa tal de barragem montante não venha acontecer mais em Minas Gerais. Porque Belo Horizonte está numa iminência de qualquer momento ficar sem água. Ah, mas por quê? Porque tem várias barragens aonde sustenta a água de Belo Horizonte. Nós vimos que o Rio Paropeba foi feita uma construção de emergência, porque senão ia ficar sem água Belo Horizonte. Aí rompeu. Agora vai fazer essa outra doutora pulando por cima do povo lá, de qualquer maneira. Mas se romper uma barragem lá em Congonha, o Rio Paropeba também já era. Como que vai ter água do Rio Paropeba? Então, mais uma construção que não vai valer de nada, igual foi esta agora, que gastou o dinheiro seu, o dinheiro nosso, o dinheiro da população, para fazer essa indutora lá. Então, é isso aí, vamos continuar lutando. E eu gostaria também que solidar com o pessoal do Tejuco, que há tempo vive os agricultores do Tejuco, ali, os moradores de lá, vive comendo e respirando poeira dia e noite, porque os caminhões não param de passar dentro do lugarejo. Um lugarejo onde os bandeirantes fizeram as suas paradas, onde tinha família, sua família, hoje está todo lá daquela maneira. Pegando poeira contaminada, água contaminada, e mesmo assim não tem os seus direitos violados. Então, eu quero agradecer a essa oportunidade e quero dizer para vocês, dia 28, vamos estar aqui reunidos com um número bem maior para que seja aprovado o projeto da EDAS, para que ela venha lutar, para que nós tenhamos a indenização das nossas moradias, dos nossos direitos garantidos na lei. E muito obrigado e boa tarde, pessoal! Obrigada, alô, oi. Obrigada, seu Antônio. Nós também, essa audiência está sendo transmitida pelas redes de comunicação da Assembleia. Nós recebemos da Geise, lá de Mário Campos, uma pergunta e eu pergunto se Jocely tem condição de respondê-la. Ela fala o seguinte: gostaria de saber se o pagamento vai ser estendido a Mário Campos inteiro, pois tem pessoas que não são moradoras da cidade, estão recebendo benefício enquanto trabalhadores da Escola Estadual de Mário Campos, nesse estado, dentro do perímetro, não recebe. Poderia ser feito na base do revezamento. Todos nós fomos prejudicados com isso. Como foi pago alguns bairros de Mário Campos? Então, para essa pessoa de Mário Campos, de fato, tem muita gente em Mário Campos que não recebeu auxílio emergencial, ainda como em vários outros municípios que a Vale tem negado, né? O MAB defende que em Mário Campos, além da faixa de 1 quilômetro, e não só Mário Campos, em todos os outros municípios, os agricultores, principalmente de Mário Campos, todos, na nossa opinião, têm direito. Por quê? Porque todo produto que vem de Mário Campos para BH está sendo difamado pelo crime que a Vale cometeu. Então o pessoal se recusa hoje a comprar alimentos de Mário Campos, de Brumadinho e vários outros lugares, porque acha que está contaminado. Então, além da faixa de 1 quilômetro, as pessoas em Mário Campos têm direito, sim. E o MAB está lutando por isso a importância da assessoria técnica, para poder levantar essas pessoas e garantir o direito delas, né, a ser incluída. E o pagamento emergencial deve ser pago a essas pessoas, o retroativo, desses 12 meses que já passou, até a reparação definitiva.
Obrigada, Jocely. Pessoal, nós estamos encaminhando para o final. Daqui a pouco vai ter o recado sobre o almoço. E a gente tem duas... O deputado André Quintão vai também fazer uma breve saudação. Depois o Jairo da CUT, André de Jesus. E a gente vai ler os encaminhamentos dos requerimentos que foram oriundos dessa audiência pública. Pessoal, bom dia a todas, bom dia a todos. Cumprimentar a Leninha, Andréia de Jesus, deputadas, todas as integrantes e os integrantes da mesa na pessoa do Jocely, do MAB, todos vocês. Eu queria aqui, de maneira muito breve, tratar de dois assuntos que eu considero muito importantes. Primeiro, até na condição de relator, que fui da CPI da Assembleia que apurou o rompimento da barragem B1. Nós fizemos um trabalho exaustivo, posso aqui, entre amigos e amigas, muitos, dizer que talvez o mais intenso da minha vida, em contato com as famílias que perderam vidas, comunidades que perderam o seu modo de vida. E eu queria aqui deixar de maneira bem clara o que nós colocamos no relatório da CPI. Foi um relatório fundamentado. Não foi uma boa ou má intenção ou vontade deste ou daquele deputado. Foi comprovado. O rompimento da barragem B1 de Brumadinho foi crime da Vale. A Vale sabia que aquela barragem era instável. Ela teve elementos para acionar o plano de ação de emergência já em junho de 2018. Para não tomar o tempo aqui de vocês, eu só vou falar talvez a coisa que mais me indignou, deputada Leninha. O plano de ação de emergência tinha a previsão de em quanto tempo, caso a barragem rompesse, a lama chegaria em cada trecho. O trecho 1, onde estava o refeitório, as unidades administrativas da Vale, a lama, pelo relatório que a Vale tinha em mãos, chegaria em até 60 segundos. A lama chegou em 34 segundos. E sabe qual era o tempo da rota de fuga que estava no plano de ação de emergência que a Vale tinha em mãos? De 5 a 10 minutos. Ou seja, a Vale sabia que a lama chegaria em até um minuto e as pessoas iam gastar, no mínimo, de 5 a 10 minutos. Foi por isso que morreram 270 pessoas e 2 nascituros. Então foi crime. E se foi crime, a Vale tem que pagar pelo crime que cometeu. Vida humana, ninguém traz de volta. Infelizmente. Infelizmente. É duro a gente falar isso, né? Tem 15 corpos ainda não encontrados. As pessoas enterraram um pedaço de braço, de pé, de mão. Outras nem enterraram, porque não acharam ainda os corpos. A nossa CPI deixou claro que foi crime. Agora vamos aguardar. A Polícia Civil concluiu o inquérito, o Ministério Público, nós estamos trabalhando juntos. A Assembleia criou um grupo de trabalho para acompanhar as recomendações, porque não vai acabar em pizza se depender de nós, porque nós vamos acompanhar cada recomendação. Isso não pode cair no esquecimento. E por isso que nós temos que ter um processo de reparação com participação, com acompanhamento das famílias, dos atingidos. Por isso que nós exigimos da Vale que pare de enrolar e contrate as assessorias, viabilize a contratação das assessorias técnicas, porque ela está enrolando para dispersar, para que as pessoas não se organizem. É isso que ela quer. E nós estamos juntos, viu, Jocely, nesse processo, com vocês. E para terminar, é muito importante
que a gente tenha um marco regulatório legal para os atingidos por barragens. E aqui ontem nós aprovamos na Comissão de Trabalho e queremos até o final do ano que vire lei em Minas Gerais, para a gente não ficar de pires na mão atrás dessas criminosas que desrespeitam as pessoas e o meio ambiente. Contem conosco aqui na Assembleia, esse é o nosso compromisso. Obrigada, deputado André Quintão. Para uma breve saudação, o Jairo, que é da Secretaria-Geral da CUT. Bom dia, companheirada. Só dar uma saudação aqui da CUT Minas. Sempre no apoio aqui. Parabéns pela iniciativa, Jus. Parabéns à Assembleia dessa iniciativa. Daqui a pouco nós estamos indo também para a Justiça, né? Fazer o debate lá na nossa marcha. E é importante a gente fazer esse debate, gente, do que está acontecendo aqui em Minas Gerais, desse crime que a Vale cometeu, que matou trabalhadores e trabalhadoras, prejudicou várias comunidades ao longo do crime que aconteceu, do rompimento dessa barragem, e num processo que a gente, há 30 anos atrás, alertava a população de uma coisa que não ia dar certo, que era o processo de privatização das principais empresas no Brasil. E o processo da Vale, eu lembro, foi de muita luta na época, de tentativa de barrar a privatização, colocando que quem comprasse a Vale ia estar interessado só no lucro, que não ia sobrar nada para o povo mineiro. E no processo de privatização estava junto, foi aprovado um ano depois, a questão da Lei Candir. Quer dizer, um ano antes a Lei Candir foi aprovada, no ano seguinte foi privatizada a Vale, não ficou um real desse período de dinheiro para o desenvolvimento do Estado de Minas Gerais. E agora nós estamos vivendo um outro processo muito parecido, 30 anos depois, um processo igual, que agora fazem a discussão da privatização da CEMIG, num processo parecidíssimo com o que foi a Vale na época. E o Zema vai para a imprensa, fala mal da CEMIG, quer vender a CEMIG, com o interesse dele, enquanto empresário também, de comprar essa empresa, e tenho certeza, companheirada, se a gente não conseguir barrar agora a venda da CEMIG, daqui 20, 30 anos, nós vamos estar aqui discutindo uma barragem da CEMIG que estourou lá no Triângulo Mineiro, porque eles não vão dar manutenção, se privatizar, e vai estourar, e o volume de água é imenso. E aí nós vamos estar discutindo mortes aqui de pessoas, de companheiros e companheiras, para a luta que tem que ser feita agora, para não deixar vender a CEMIG e discutir a reestatização da Vale do Rio Doce. Num processo que está aí, é só o lucro que interessa para essas pessoas. O que a Vale está fazendo agora, de tentar acabar com a pressão, de não indenizar ninguém, de não pagar ninguém, que foi colocado aqui na audiência, é o processo do lucro. É o processo do lucro. Ela sabia o risco que estava correndo com o rompimento de Brumadinho, mas colocaram como lucro, como tabela. O que, que eu ganho mais? Produzir no minério e se cair, rebentar, rebentou? E depois eu vejo o que, que eu faço com isso? E vou arriscando e vou ganhar, e fizeram o risco e estão ganhando muito dinheiro em cima das vidas das pessoas. Então, nesse processo, é o nosso alerta, temos que continuar na nossa luta, na resistência com o que aconteceu nas barragens de Brumadinho, lá em Mariana, e num processo juntos de não deixar vender a CEMIG, de não deixar privatizar a CEMIG, para que a gente não tenha uma outra audiência daqui 20 anos discutindo mortes do Estado de Minas Gerais, discutindo a destruição de Minas Gerais. Então, um abraço da CUT Minas, contem com o nosso apoio e com a nossa ajuda nesse momento. Valeu, comparado, e valeu pela resistência. Obrigada, Jairo. A última saudação, deputado André de Jesus. Bom dia a todas e todos lutadores que estão aqui hoje. Saudar a presença de vocês não nos deixa, é impossível não se emocionar, porque é a primeira vez na história dessa casa que nós temos na Comissão de Direitos Humanos duas mulheres negras. E a história do povo negro, que continua a caminhar no deserto, buscando direitos, está muito próximo da luta de quem está hoje debaixo dessas barragens. Quando o André Quintão traz aqui que isso é muito grave, que quase 300 pessoas foram soterradas vivas debaixo de uma barragem enquanto estavam trabalhando, nós podemos afirmar que as mineradoras europeias, porque não são do Brasil, exploram territórios
exploram trabalhadores, elas são, sim, parte de um projeto racista que continua a matar o nosso povo. Nós estamos, no mês de novembro, denunciando que o racismo continua a agir tanto dentro dos espaços institucionais como na Assembleia Legislativa, quanto no governo, quanto nesses espaços onde que as empresas, essas empresas internacionais, continuam a colonizar o nosso país e o estado de Minas Gerais. Mas é importante que nesse momento que nós estamos trazendo um diagnóstico extremamente racista e de morte, que a gente exija que essas empresas corrijam o crime que elas praticaram. É muito grave que um ladrão de galinha esteja preso, mas uma empresa que mata mais de 300 pessoas, calculando a vida delas, continue a minerar, e o pior de tudo, eles querem expandir a mineração. Isso é muito grave. Então, eu estou aqui, ao lado de outros companheiros, para dizer que eles têm que continuar pagando todo o dano que causaram à vida das pessoas, ao rio, aos indígenas, aos quilombolas, mas mais do que isso, essa luta hoje que tirou vários pais de família de casa, que tira o sono das pessoas, que tira o direito das pessoas de sonhar com o Natal tranquilo, essa luta tem que servir para barrar essa mineração no nosso estado. A maioria das cidades tem como sobreviver sem mineração. Nós precisamos de um estado que tenha compromisso com o desenvolvimento e com a luta de quem já constrói as cidades. Por isso, a luta hoje é para sim, que a Vale repare o rio, repare a vida das pessoas, mas também que essa mineração tenha fim no nosso estado. Precisamos de cidades livres de mineração. Precisamos que cada trabalhador que está aqui hoje não volte para casa com a esperança de ter que negociar com essa empresa. O estado de Minas Gerais tem que se posicionar. O jornal de hoje fala aqui, inclusive, do papel do Ministério Público de dar continuidade ao pagamento emergencial para Brumadinho. Mas também fala que apareceu mais um corpo e que agora são 300 em Brumadinho. Mas do lado tem uma foto enorme do governador brindando, bebendo. Desculpa. O governador que está aqui do lado sorrindo. Isso engasga a gente, sim. Porque nós temos hoje um poder político que está do lado da mineração. Uma guerra contra os assassinos. Por isso, gente, tenha fé na luta. Olha quanto... Porque vamos ter que lutar muito. Porque, infelizmente, os grandes poderosos desse estado já têm lado. E o lado está aqui simbolicamente na foto do jornal. Eles não vão ouvir se não for a voz daqueles que têm coragem de lutar e parar essa mineradora, nem que seja pelo braço. Estamos juntas, nós acreditamos no poder popular e é por isso que ocupar essa casa com aqueles que de fato têm a mão calejada é extremamente importante. Mineração não, mas ela tem que reparar o que ela já fez até hoje. E vamos lutar por isso. Obrigada. Obrigada, deputada Andréa de Jesus. Nós vamos passar para a fase de aprovação dos requerimentos. A coro. Não foi acidente, a Vale. Não foi acidente, a Vale mata rio, mata gente. Ok, isso. Vamos passar para a última fase.
Há quórum suficiente para aprovação dos requerimentos. Os deputados que assinam, a deputada Beatriz Cerqueira, André Quintão, Celinho Citrocel, André de Jesus e Leninha, pede que seja encaminhado, nos termos regimentais, ao titular da 6ª Vara da Fazenda Pública e Autarquias do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, o documento anexo, entregue na 53ª reunião extraordinária dessa comissão, realizada em 21/11, contendo os pontos que consideramos que devem ser priorizados nas decisões, tratativas e acordos judiciais e extrajudiciais com a empresa Vale S.A., em razão do rompimento da barragem B1 da mina Córrego do Feijão, no município de Brumadinho. Os pontos colocados, 7 pontos prioritários. 1. Continuar as buscas até que todas as 277 vítimas fatais sejam encontradas e identificadas. Conceder o auxílio emergencial até a reparação integral dos atingidos e atingidas e até a completa recuperação das águas do rio Paraopeba. Assegurar a contratação e o trabalho das 5 assessorias técnicas independentes, conforme já previsto. Garantir abastecimento de água potável para os municípios atingidos e região metropolitana de Belo Horizonte, mediante a captação em pontos diversos. E no caso dos Rio das Velhas, assegurar seu tratamento para que consiga fornecer o volume hídrico necessário e não haja racionamento de água. Adiantar o pagamento da indenização no valor de R$ 30 mil a todos os agricultores e pescadores atingidos pelo rompimento da barragem B1, inclusive para que possam honrar com compromissos financeiros já assumidos anteriormente. Estruturar e manter a assistência técnica integral à saúde física e psíquica de todos os atingidos por no mínimo 10 anos. Assegurar a participação direta dos atingidos e seus representantes em todos os momentos de espaço de decisão acerca da reparação relacionada ao rompimento da barragem B1 da mina Córrego do Feijão em Brumadinho, incluindo a Associação Nacional dos Atingidos nesse processo. Doutor Edmundo, que já se retirou, a Carolina Morichita, confirmam que assinarão esse documento junto com todos aqui da mesa e a gente consulta os demais. Esse documento segue com a negociação que vocês vão ter agora à tarde. Eu consulto, enquanto isso, os demais que compõem a mesa se querem assinar esse documento. Outro requerimento, que seja encaminhado pedido de providências às Secretarias Municipais de Saúde dos municípios da Bacia do Rio Paraopeba, à Secretaria Estadual de Saúde de Minas Gerais e ao Ministério da Saúde, para que sejam realizados estudos e o controle sobre a saúde física e psíquica de todas as populações atingidas pelo rompimento da barragem em Brumadinho, de propriedade da empresa Vale, nos próximos 10 anos, no mínimo, inclusive o controle, nós já lemos isso, né? Mas inclusive o controle comparativo com populações não atingidas, considerando todos os contaminantes contidos na lama de rejeitos e a contaminação via inalação, ingestão e absorção dérmica. Que seja encaminhado à presidência do Senado Federal, pedido de providências para que seja enviado, que seja enviado esforço no sentido de dar celeridade à tramitação do projeto de lei 2788/2019, que dispõe sobre a política nacional de atingidos por barragem. Que seja informado ao titular da 6ª Vara da Fazenda Pública e Autarquias do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, que o projeto de lei 1200/2015, que dispõe sobre atingidos de barragem, encontra-se em tramitação nesta casa, tendo sido aprovada em primeiro turno pela Comissão de Trabalho, da Previdência e da Assistência Social, em 20 de novembro de 2019, na forma do substitutivo número 2, e que estão sendo envidados todos os esforços possíveis por parte destes parlamentares aqui subscrito para sua aprovação. Esse aqui? Não precisa não, né? Eu consulto os deputados presentes se podemos aprovar em bloco os requerimentos oriundos dessa audiência. Os deputados em votação os requerimentos, os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado os requerimentos. Eu vou fazer a formalidade do encerramento, logo em seguida, o coordenador, a dirigente do MAB, que está com a informação sobre o almoço, poderia se posicionar neste microfone. Com
Cumprida a finalidade da reunião, a presidência também agradece os convidados e convidadas nessa manhã, agradece os parlamentares presentes, das famílias atingidas pelo rompimento das barragens, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e a gente encerra os trabalhos, mas há um aviso sobre o almoço agora. Bom dia, companheirada! E a Vale é o quê? E a Vale é o quê? Muito bem, então um informe importante aqui, ó. A ideia é que agora a gente começa a servir o almoço. A ideia é que os companheiros, os coordenadores das comunidades, das regiões que vieram coordenando os ônibus, a ideia é que separa seu povo em cada local e vá pegar ali a quantia certa de marmitex. Teve comunidades que já trouxe o marmitex, vai chamar o seu pessoal, tipo o pessoal da Joatuba, Joelisa, vai reunir aqui, ó, à minha direita, aqui debaixo das árvores, tá bom? Para fazer entrega, né, para comer e almoçar. Outro grupo, os outros demais, que o pessoal fizeram uma contribuição e a gente fez uma encomenda de tantos marmitex, né? Então, a ideia é que vá para a fila aqui para a gente fazer a distribuição. A ideia, companheirada, nós temos consciência e uma pessoa pegar somente um marmitex, porque senão vai ficar a pessoa sem comer, tá bom? Porque a gente fez uma quantia certa. Então, os demais ir para a fila, os coordenadores dos ônibus e das grandes regiões, ir lá para o balcão para pegar as quantias de marmitex para cada comunidade e aí ir espalhar para cada comunidade para não tumultuar. Tem comida para todo mundo. Se